égua criou e enjeitou a filhinha dela. O quê? A égua enjeitou? Enjeitou. Tem que criando uma madeira. Essa daqui que é a filha da Paloma. Ah, essa? Ela tá com 1 mês de idade. Nossa, eu nunca vi acontecer isso, nunca ouvi falar. O veterinário falou que a zeia, a égua, ela cria. E a zeia fica um problema na cabeça. Ah. Dá tipo assim de um... Como é que é falar? Um esquecimento da coisa. Ele falou um jeito lá, eu não sei falar. Ah. E eu vou falar do meu jeito. Eu acho que é tipo uma depressão, de certo? Sei. E ela não quis a fia chegava e metia o pé. Que esquisito, aí, né? Aí ele falou assim, você faz uma coisa, você marra ela, a moda de marrar uma vaca, força ela pra vir. Pode fazer. Aí eu fiz isso. Tu sai égua aqui. Você conseguiu amarrar os pés da vaca? Da égua? Passei uma corda na perna da égua, amarrar uma vaca, amarrei bem forro, tudo com laçado, tudo com jeitinho, se a causa ela caísse, pra me tirar. Mais uma égua mansa, ela é a primeira cria dela. Ela tá com 5 anos e meio. Aí peguei, pus ela lá, nossa vida, ela mordia a tábua assim de raiva. De raiva? De raiva. E eu falando com ela. Aí uns 2 dias saía um pouquinho de leite, aí depois de 2 dias daí pegava assim, não saía nada. Não saía nada. Não saía nada. Então você está com a leite da vaca, está alimentando o leite da vaca. É, mamo 3 litros de leite. Mas e tá bonitinho? Tá bonitinho. E agora ela, daí o Paulo, meu filho, pegou e foi lá na casa de ração e comprou o leite próprio. Entendi. Que é o leite em pó. Ela mama 2 litros cedo e 2 litros tarde, aí. Daqui uns dias eu vou soltar pro pasto. O que é? Eguinha ou potrinha? É eguinha. Eguinha. É, daí. Mas tá saudável. Não deu nada. Tá uma belezinha ela. Já vai crescer. Vocês estão tendo o privilégio de ser cuidada pelo vô, viu? Sim. Isso aí não é todo mundo, não. Sim. Não, mas muita gente já falou. Não todo, é? Todo mundo já falou, falou assim, ó, vocês têm que dar valor na avó e no vô, que eles têm uma paciência para cuidar do... E tem mesmo, viu? Tem, eu vejo que o senhor tem. Larga às vezes da obrigação para... É, não é todo vô e vó que fica, não. Não, é. Eu fiz de tudo também para os dois filhos, sabe? Sempre falo assim, olha, vocês não fazendo coisa errada, enquanto Deus me der vida para mim, o que eu puder fazer de bom para vocês, eu faço. Certo. Mas pelo amor de Deus, não faz coisa errada. Não faz coisa errada para não me envergonhar eu, porque eu na idade que eu estou não tenho problema com justiça, não tenho problema com Deus, não tenho problema com nada, graças a Deus. Vou aonde eu quero, sento aonde eu quero e sou uma pessoa que eu nunca sofri na minha vida. Sofri assim, humilhação, bastante. Pessoa me aproveitou de mim. E a hora que eu mais precisei dele... Mas não levei, o senhor fez nada errado, né? Levei não na cara, sabe? Enquanto eu tava assim com o bolso aberto para ele... Tava perto. Tava bem. É. O dia que eu pensei de falar assim, olha, não dá para mim pôr o dedinho, pontinho do dedo no seu bolso, sabe? Não, não te conheço. Não te conheço. Não te conheço. A hora que eu mais precisei, levei não na cara. Mas graças a Deus, em outras partes, nunca sofri, certo? Sempre tive coragem de trabalhar, nunca mexi no que é dos outros. Sempre pedi, igual eu falo dos meus dois filhos. Pode ser que a gente, eu acho que quando não pode comprar, não custa nada eu pedir, né? Se a pessoa não pode dar, mas uma hora eu vou encontrar um que vai abrir as portas para mim. Sim, então assim, olha, sempre respeitei os outros, respeitei o preto, o branco, o pobre, o rico. Agora só que tem uma coisa, se eu vejo que a pessoa não me dá valor em mim, eu não vou ficar passando a mão de cabeça, né? Pode ser doutor. Você já aprendeu a se afastar, né? Na verdade? Porque só acabou que é doutor, ele me humilha hoje, amanhã eu tô voltando lá de novo. Não. E esse Demar, filho do Floriano mesmo, falou pra mim, sabe? Ele já tá com. É, né? Já vai. Ele tá com 90 anos. Sabe o que ele falou pra mim? Ele falou, olha, tinha uma pessoa assim, você passa a perder, você fala um bom dia pra ele. Ele não respondeu. Às vezes tá com algum problema aquele dia, às vezes até não viu se falar direito. Você fala mais uma vez, a segunda vez. Dá uma chance. Aí na segunda vez, você viu que ele não respondeu, às vezes respondeu também engasgado, larga a mão, ele não tem boa vontade de ter amizade com os outros. Não vale a pena, né? Larga a mão. Aí se você ficar insistindo ele, ele ainda vai ficar rindo depois que você vai embora. O pessoal fala comigo, não dou confiança, é o que ainda tá me rodeando. Então, não dá confiança, não. Ele falou assim, a coisa mais boa que tem é você conversar com uma pessoa, quando a pessoa se interessa conversar com você. Uhum. Não é verdade? Ele falou assim, se você não...
Uma vez eu estava embaixo no ponto de ônibus esperando uma carona ali, e que o menino meu só podia vir buscar eu no horário do almoço dele. Passou um homem, ofereceu uma carona para mim, peguei e entrei dentro. É, eu achava que ele era um grande amigo meu. Acabei de entrar dentro do carro e falei assim: ô tio, você não tem vergonha de estar andando de a pé? Por que você não compra um carro para você andar? Vende um pedaço de terra e compra um carro. Eu falei: olha, e eu, graças a Deus, tenho uma boa saúde aqui no paraíso, eu vou correndo. Agora o senhor me deu uma carona para mim, o senhor me ofereceu a carona e está reclamando. Ele que ofereceu? Ele, o senhor que me ofereceu? É. Ele: não, tio, mas você levou a marda. Eu falei: ó, mas é claro, ué, o senhor me dá um pedaço de pão e fica reclamando. Eu falei assim: eu quando eu dou qualquer coisa para a pessoa, faço um favor para a pessoa, eu nem lembro daquilo. Esquece, né? Faço desinteressadamente. Legal. Faço desinteressadamente. Eu nunca dei as coisas para a pessoa, fiz as coisas para a pessoa interessada, não. Né? De jeito nenhum. Ô, seu tio, eu estou vendo aquela pedreirinha ali em cima, eu estou achando bonito aquele lugar. Então, ali é seu também? É meu também. Nossa, é muito lindo. É, vamos lá, né? Vem assim, é mais fácil para ir lá. Ah, vamos voltar. É. Tá. Vem. Põe aí no chão que ela pega. Ela, nós vamos lá com a vovó agora. Coloca no chão. Ela já está comendo capim mesmo. Maria põe na boca o capim e ela já grudou. Que capim que é aquele lá? É capim braquiária. Aquilo era braquiária? É braquiária. Ah, eu achei que ele era aquele que é barbante, sabe? Que, é. Que a gente trupica nele. Isso, aqui tem também daquele. Tem também. É, ontem cortei um punhado e foi. Porque o cavalo gosta mais daquele, né? As éguas mesmo tá lá naquele lá. Eles gostam mais. Olha que paisagem bonita aqui, gente. Aqui, pra onde que a gente olha aqui é bonito. É, sim. Olha só. Olha que coisa linda. Como que ele chama mesmo? Marciano. Aqui, Marciano. Não, vai na cabeça, não. Não é Marciano. Aí deixa sentar em cima. Senta do outro lado, que mostra a cabeça. O banco do Marciano. Não é Marciano, é Pombinho, gente. É Pombinho? Ah, é Pombinho. Ela chama ele de Pombinho. Esse que é o Marciano. Oi, gente, você sentado em cima do Pombinho. Oi. Coitado do Pombinho. Oi, você... E ele nem liga, né? Opa, senta aqui, mas. E ele não liga? Não. Capaz de até deixar montar em cima mesmo, né? Igual o moto-cavalo. Eu tinha um aqui, a Vera fez um vídeo e eu montei nele. Ah. Esse aí parece que já veio manso. Chega mais pra cá, que senão. E as duas não tem medo nenhum, né? Pombinho. Ou só tem um touro aí, de certo? O touro foi vendido. Foi vendido. Agora o que tem aí já não é bem manso igual isso. Não. Cuidar a cabeça dele, Maria. Vem pra cá. Sempre um pouquinho de medo. Gente, ele é muito sossegado. Sozinha ela não quer ir, né? Sim, Maria, você vê. É macinho ele, aí. Sozinha ela não quer, tem medo. Poxa, meu colo, vovô. Ih, agora eu vou ficar perto da cabeça dele, meu Deus. Eu tava só pra trás, pega o meu lugar. Ele que vai na cabeça. É, ninguém gosta que mexe na cabeça, né? Ele pensa que vai bater no olho dele. Mas... É, cabeça é mais sensível, né? Ele sempre foi desse jeito, seu tio? Você já viu que ele é a índole dele? Desde pequenininho. Desde pequenininho. O pai dele era desse jeito também, mano. Ah, o pai também? É, puxou pro pai. Três, eles foram. Três? Então, vamos lá. Vamos embora. Vamos lá. Vem, Maria, vem. Vamos embora. Tchau, Pombinho. Na pedra ali? Ah, vamos lá então. Não, mas elas não tem que voltar pra casa? Você quer ir lá na vovó então? Não, eu tô com dó delas andar aí. Tá cansado. É, já andou muito, né? Já andou bastante. Minha perna tá quase travando. Tá doendo mesmo? Dá uma corrida pro modo de sarar. Dá uma corrida. Corre que passa, né? Porra, Maricó, foi esquecido. Ô, seu Tião, o senhor lembra quando você era criança? Tinha tempo de brincar? Ah, eu ainda estava contando para a Sofia, naquele tempo nosso lá, não tinha brinquedo, não tinha nada. Vocês inventavam brinquedo? Não inventava brinquedo.
pegava assim, limão, laranja, fazia as perninhas, fincava os pauzinhos, fazia as perninhas, fazia vaquinha. Aham, chuchu. É, fazia boiar de carro de sabugo, de boiar muito milho, né? Que legal. Amarrava um barbante num sabugo, fazia boiar de carro. Aham. É, porque era acostumado a mexer com boi de carro, né? É, então... Fazia boiar de carro de sabugo. Brincava com as coisas que vocês via, né? Era o brinquedo com o netinho. Mas e aquelas brincadas de esconde-esconde, pega-pega? Nossa vida. Brincava também? E gostava bastante de bola, sabe? Ah, isso que eu ia perguntar, é, bola. Gostava de bola, não tinha o que fazer. Você não quer fechar aí a tronqueira ou não? Nem já volta, já. Tá. Né? Daí eu né, brincava de jogar bola o dia inteiro, ficava molhado e suor. Bola de capotão, ou de meia ou de plástico? É. Daí depois ia tomar banho no rio. No rio? No rio, eu morava uma casinha de barro lá, não tinha nada. Então, não tinha banheiro? O rio igual, não tinha nada, era um capão de banana, era o banheiro. Banheiro, capão de banana. Banana, todo mundo. Limpava com o quê? Com a paia da banana mesmo? Com as folhas da banana? É, usava banana, folha de banana. Folha de banana. Lá. Como é que eram as coisas, não, meu Deus do céu. Agora vê hoje eu tô no céu. Você hoje. Tá no céu, né? Tô no céu hoje. E nesse lugar ainda, né? Maravilhoso. Você tá num lugar muito lindo mesmo, hein? Deixa eu entregar essa. Ô vovó, elas ficaram lá muito saudosas da senhora, viu? Oi? Elas estavam com saudade. Falavam, não, eu quero voltar na vovó, quero voltar na vovó. É só eu que não falei. Você não falou. São meus grudes. Mas pensou, né? Uhum. São meus grudes. Seus grudes. Mas elas se comportaram muito bem, viu? Então tá bom. Comportaram. E... tá dentro da minha porta. Tá na casa? Tá feliz, Maria, que voltou pra casa da avó? Sim. Sim. Ai. Você tá com saudade do papai? Tá? Seu filho mal tudo, sim. Ela é meio assustada, a bolinha, né? É. Eu acho que ela tá com verme, viu? Você sabe como o cachorro tá com verme? Quando ele faz xixi, faz cocô e arrasta a bunda assim na terra. Sim. Acho que é pra coçar, né? Ô, dona Vera. Oi. A bolinha tava arrastando a bunda pro chão, acho que ela tá com verme, né? Não sei. É, eu achei por causa que ela tava coçando. Será que é verme? Não sei, eu achei que podia ser, né? Não é um sintoma isso? Quando não, ela começa a arrastar? Ele é pra limpar a bunda. É, cachorro não limpa a bunda não, filha. Nunca vi cachorro. Eu acho que quando ele faz isso é porque tá coçando aí. Você não dá um chazinho de hortelã, um remedinho, nada? Não. Você apareceu aqui a semana passada. Ah, é novo? É nova? É, soltaram ela aqui na... Ah, por isso que ela tá meio amedrontada ainda, né? Ela não... Eu chamei, ela não veio, não. Ela tem medo um pouco, né? O dona Vera nasceu na roça também, não? Nascia. Na roça? Nasci no bairrinho ali na beira do asfalto, bairro dos Inácios. Inácio, é. Quer contar a sua vida também, depois? Eu não gosto de contar minha vida, eu abro um pouco chorar. É, mas... Eu mas... trabalhei bastante na roça. Uhum. Quando eu era criança, igual a Maria Júlia, hum, meu pai plantava feijão na fazenda do Dr. Celso. E vocês ajudavam o pai? Não, eu era criança ainda, né? Meu pai ia arrancar feijão, eu arrumava meu tio que tinha carro de boi. Aí uma vez eu fui correndo atrás do carro de boi. Acho que quase um meio quilômetro correndo atrás para entrar no carro de boi. Era também da Maria Júlia. Pra entrar no carro de boi para ir junto com eles na. Então, mas feijão. A criança participava mais da vida dos adultos antigamente, né? Eu tava falando para essas duas aqui que elas estão tendo o privilégio de conviver com o vô e com a avó, porque não é todas as crianças que têm isso. É. Ainda mais na roça, assim, né? Vendo toda essa beleza aqui. E as duas gostam da roça. É. Mas é muito bom isso, né? Eu acho que quando eu crescer eu vou morar aqui. É? Mas você já tá morando um pouco aqui, né? Não precisa esperar crescer. Já tá, não tá? Tô. Você não passa um monte de dias aqui? Ah, vou passar 1.010. Então, eu acho que você já tá meio que morando na roça, viu? Ela gosta da roça, ela gosta da vovó, né, filha? E você, Sofia, você já ajuda a vó alguma coisa? Por descascar enquanto, um alho, assim, nada? Por enquanto, não. Ah, alho, que nojo, faz chorar. Que nojo? Como nojo? Mas você não come alho? Como você tem nojo da comida? É do alho, ela, quanto cheiro do alho. O cheiro ela não gosta, né? Você não tá dando serviço pra ela ainda não? Não, por enquanto não. Muito novinha. Acho muito nova pra ela. É. E eu comecei a trabalhar nova. A senhora começou, antigamente não tinha essa história não, né? Eu acho que se eu tivesse uns 5 anos, meu pai tinha acho que umas 4 vacas. Eu saía, ele fazia sair buscar as vacas no pasto pra ele de tarde. Uh-huh. Pra ficar mais perto do lugar de tirar o leite. Papai, de manhã já tá mais perto ali, né? Aí eu saía buscar, eu calçava a bota dele, chegava
no café, no pasto lá. Você caçava a bota do pai? Do pai. É. E falava, me põe a minha bota, porque é perigoso andar essa hora no meio do mato, porque usava não a bota sabe dele. Onde que tá pisando, né? Quantas vezes a bota entalou no buraco tatu? Dava o que fazer pra não tirar a bota do buraco tatu pra poder voltar embora. Ah, tá. É porque soltava do pé, né? É. Tá certo. Vamos lá que eu tô chamando lá. Tá tudo bem, seu tio? Não, eu tava querendo dar uma espirrada. Ah, ele tava querendo espirrar. Eu fiquei assustado que ele tava olhando pra cima. Ah, ele tá espirrando e olhar pro sol, né? É, a gente se acostumou, né? Ô, dona Vera, ele vai me mostrar uma pedreira lá, não vou dar uma volta pra ele. Então. Já vamos. Mas, depois você conta mais. Eu acho que ela tá aberta com ele, bebeu água com ele. Eu queria andar com ele. Lá puxei milho. Então vamos, então. Ô, seu tio, eu tava andando lá embaixo, eu não perguntei pro senhor. Aqui na época do calor tem cobra, não tem? Que cobra que então, aparece? Então, aqui a única cobra que é que sempre aparece é a cascavel. Cascavel tem cascavel. Mais. Mas eu, graças a Deus, olha, um bom tempo aqui, eu só matei uma cascavel. Uhum. E quando tinha café, exal aqui, sempre estava matando. Mas o meu pai falava que a cobra, onde tem o gado assim, ela não para. Parece que o gado espanta um pouco, ela né? Ela não gosta do cheiro do gado. Uhum. Agora, onde tem um lugar que não entra o gado... Então acho que tinha muito no tempo do café por causa disso. Porque não entrava porque gado. Não entrava gado, E tem muito lugar que fica sem capinar, porque não tem o café, né? Então ali é onde ela criava ali. É, porque aí estava sossegado, ela estava bem ali, né? Mas aqui eu matei uma cascavel só. Uhum. Ainda foi assim, fui lá em cima lá cortar um cacho de banana que tem para beira do rio, porque tinha café aqui. Mas isso faz tempo já. Ah, faz tempo. No tempo que ninguém falava que não podia ainda, né? O trio assim, eu fui lá cortar o cacho de banana, pisei assim, aparelhando ela. Sei. E tinha chovido, tava o rastro assim da minha bota, aparelhando ela. Aí eu que eu vi ela deitadinha, enrolada assim. Mas já estava fazendo... Não, dormindo. Ah. E o meu pai falava que a cascavel, você pode passar pertinho dela. Você não esbarrou nela. Ela não incomoda. Ela não incomoda. Mas você relou, ela já toca o guiso e distância de um metro, aí, onde ela dá a bocada. Ela dá o bote. Tá o bote. Mas aqui não tem jarará, curutu, então? Esse aí não vi ninguém falar. Mas o senhor nunca viu, então? Nunca vi. Que engraçado. Agora, e lá no rio, lá, a minha nora viu um dia, até ela não foi mais lá no rio. Acho que ela viu uma buta de uma cobrona dessa grossura, que dá mais ou menos, quase 2 metros comprimido. Ah, não era aquela mussurana, caninana? Eu não sei, que viu uma buta de uma cobra. Que anda rápido, né? Isso é. E eu sempre ando ali dentro. E nunca vê, né? Nunca vi. Mas o senhor não lembra de alguém ter levado mordida de cobra? O que que fazia? Ah, aqui? É. Aqui tem um homem aqui que é a cascavel do outro lado ali. É. Pra lá que as pedreiras ali, a casa dele, ele já morreu. Ele benzia. Ele levantou cedo e foi lá pegar milho no paió. Ó que ele levou a mão no milho para puxar. A cascavel tá enrolada, levou, puxou a cascavel junto. Grudou em cima da mão dele. Uhum. E falou assim, que o bicho tem uma força que dá uma bocada assim, mas dá um soco na mão assim. Ah, dá um soco. Dá um soco. Aí que ele matou a cascavel e já foi lá e falou pro filho dele. Nossa, a cascavel mordeu. Ah, mas como você sabe? Não, matei, tá lá no paió. Aí foi lá no paió de milho lá, cascavel lá. Aí o filho dele, nossa pai, agora você vai morrer. Pegou uma corda e marrou assim na muñeca dele. Sim. Marrou, mas marrou bem apertado. Ah. E pôs ele no carro e levou em Paraíso. Chegou lá, o médico olhou e falou assim, rapaz, não faz mais isso não. É, não presta, se né? Se fosse levar direto para Itajubá, até chegar em Itajubá lá, ia ter que cortar a mão do seu pai. Uhum. Ainda bem que viu. Ele falou assim, ó, ainda bem que foi perto. Quando uma agora cobra morder... Preparada. Água, né? Uhum. Enquanto uma cobra morder, um da família sua, uma pessoa que você conhecer, que você estiver junto, se a pessoa tiver uma saúde boa e a boca, o dente, tudo certinho, você pega ali onde que ela mordeu, você pega uma faca e aumenta o pique ali. Aumenta o suco e chupa ali, vai cuspindo aquilo lá. Agora, se tiver problema de saúde, melhor ou não. Tiver dente, é melhor. Dente ruim, é ferida, ruim. Né? E ele falou, e não amarra também. Uhum. Que se amarrar ali, daí depois... falou, gangrena logo, né, o lugar. Na mão ali, aí tem que cortar, fica aleijado. O que é o veneno do bichinho daqui? É forte, né? Parece que não é nada, mas... Aranha, escorpião. O caranguejo... O meu tio, esse tempo lá, que a gente foi criar na roça, as casinhas, era tudo meio de qualquer jeito, né? Tinha muito, né? Então ele pegou, foi lá no rio lá, tomou um banho e daí já veio sem camisa.
uma camisa de pendurado na parede, que não tinha guarda-roupa, não tinha nada mesmo, né? É. Era um pedaço de pau, furar a parede, cortar um pedacinho de pau, assim, tipo prego, assim, e enfiava no barro, né? Daí o barro secava e ficava lá para pendurar a roupa, né? Camisa dele pendurada, ele tirou aquela camisa suja, molhada de suor, foi lá no rio, tomou um banho, já veio sem camisa. Não sei como é que o povo não ficava doente, né? Ah, chegou, entrou pra dentro lá, pegou aquela camisa, vestiu. Foi só ele vestir e já sentiu a goiada nas costas. E tirou a camisa, um buto aquele caranguejão. Passou 3 minutos que ele não tá enxergando mais nada. Nossa. Aí puseram ele no quê? Puseram no carro de boi pra levar pra Cambuí. Pra levar pra Cambuí, né? Porque não tinha. Uma que já não tinha. Já não vai falar que tinha capa e não tinha estrada mesmo. Era só meio-tria andar com o carro de boi assim. Puseram um colchão de pai de mim, né? Igualzinho que eu fui criado. Eu acho colchão que rasgava a pai do meu, fazer o colchão. Era os colchão nosso. Aí, espero. Aí peguei um colchão de pai, põe dentro do carro de boi, e põe dentro, levou desacordar para Cambuí. Aí chegou lá e, graças a Deus, ainda recuperou. Ainda. Matou o caranguejo, levou tudo certinho. E o homem viveu um bom tempo. Viveu, criou, fui tudo. Ô, seu Tião, eu tô lembrando também, e assombração, o senhor por acaso já... Assombração, então isso aí pro meu povo falar em tanta assombração, lá perto do meu avô lá mesmo, eles falavam assim, olha, depois da meia-noite lá não pode passar naquela porteira, lá tem um caixão defunto lá. Oi. Porque de primeiro nós levava lá, a pessoa morria, levava pra consolação, mas... Vocês levavam não? Levava no... carregado. Carregado. No braço, ia que é colosso, mais ou menos. Mas no 30, caixão 40, ou no lençol? No caixão. No caixão. É, o pessoal mesmo fazia de noite, né? O meu tio mesmo, fez muito caixão defunto. Media a pessoa, cortava as tábuas, né? Fazia na noite mesmo. Fazia na noite mesmo. Ia lá em Consolação comprar um pano preto lá, mas parecia uma peneira de fino. Estendia por cima e pregava ali, levava a pessoa, né? Andava por meio dos pastos, assim, o trio para ir. Ou mão de obra, viu? Acabou que chegava lá. Você já lá. Chegou a carregar alguém? Eu ajudei. Eu também era moleque de 10 anos e ia junto, correndo atrás. Ia revezando, não ia? Revezando. Mas tinha gente que pegava assim no caixão, assim, andava como aqui na casa ali. Já não aguentava. Se não pegasse, tinha que gritar pra pessoa, um pelo de nossa vida. É. Não sei por que a pessoa é pequenininha e tudo e morre. Vira um peso, meu Deus. Fica do pesado? Céu, ainda tava falando pra ver esses tempos, né? E hoje eu acho que eu não faço mais isso. Ajudei a lavar a pessoa que morria. Uhum. Eu falei pra Vera hoje, parece hoje que... tem uma cisma. Eu não sei, parece que não dá não. Não. Quantas pessoas aí não seguravam assim. Aí o Paulo, menino meu, falou assim, nossa, mas que jeito. Enchia um bacião de água, que nada, Paulo. A gente segurava assim, a pessoa joga uns punhadinhos de água só. E tirava a roupa da pessoa. Tira a roupa. E aqui tudo mole a hora que a gente tá lavando. Aí põe lá, nem num punhava em cima de uma tábua lá. Pegava. Depois enxugava. Enxugava, vestia aquela roupa dele. Olha, eu vou falar a verdade, era prazo de 30 minutos, ficava igual esse pedaço de pau. Durecia. Endurecia tudo. Então tinha um tempo pra... Tinha um tempo, fazer. Tinha que vestir a roupa logo, que depois endurecia. Uhum. Tinha um tio do meu pai, que ele foi vestir a roupa no homem lá. Esse homem tinha natureza ruim mesmo, sabe? E o homem tinha... Demorou um pouco. Aí foi vestir o paletó no homem e não desarcava o braço dele. Endureceu. Aí falou, você vai desarcar o braço? Não vai. Não arcava, falou, você não desarca por bem, você desarca por mal. Pegou, se tacou o joelho no braço do homem aqui. Olha, desnocou o braço. Falei pra ver se fosse um caneio agora desse tempo, né? Contasse, dava um cadeião pra pessoa, né? Eu acho que não, é uma quebrou, coisa... Quebrou o braço. Você não molesta por bem, molesta por mar, tacou o joelho lá e puxou. Ah, mas já... Quebrou ali, o braço. Ali é só um corpo, né? Ai, meu Deus. Vamos passar pra lá? Vamos passar pra lá, agora vou ter que fechar aquela da É, ela tá vindo aqui, né? Ai, meu Deus do céu. Toca pra mim, Sofia. Boizinho de gramado pra ver capim, meu claro. Mas hoje tá tudo moderno, viu? Hoje tá tudo mudado, né? Mudou tudo. Eu falei pro Paulo, essa geração nova de agora, acho que não tá bom. Mas o do meu tempo, nossa vida, esse mundo que nós estamos vivendo agora é uma maravilha. É. Eu concordo com o senhor. Aquele ali é meu filho. Ah, é seu filho? É o pai das meninas. Vou nessa pedreirinha ali que eu acho que quem comprar aqui vai querer construir, se bem que é perto da estrada ali, né? É.
Mas ela fica contra a estrada, entendeu? Eu tô achando que já vai indo pro serviço, só passou aqui para ver as meninas. Só. Elas estão de férias? O que, que é? É, a menina está de férias. Agora a outra mais novinha ainda não tá na. A outra não tá na escola ainda. Essa aqui é a caixa d'água lá em casa. Ah, essa aqui é a caixa d'água. Onde que vem essa água então? Vem de cima ali. Mas vem do vizinho ou vem aqui dentro? Ela ali é, são 55 mil metros de terra que eu vendi para o sogro do Giovanni. Lá tem duas nascentes de água. Ah, é de lá que vem água. Tem duas nascentes de água. Falei, então, doutor, eu vendo para o senhor, mas, eu mas quero assim, água. A água que vai lá em casa, essa, não tem problema. Portanto, na hora de fazer a escritura, pôs na escritura. Ah. Pôs na escritura, se um dia infarta dele, está lá na escritura. Tá certo. Se um dia for, der problema essa água, eu tenho o direito de entrar lá. Tá certo. E lá no cartório saiu um documento para mim. Entendi, registrar, tá guardado. Ô, seu Tião, como é que o senhor chama essa árvore aqui, ó? Essa aqui nós tratava de espeteiro, ela. Espeteiro? Espeteiro, dá uma sombra que é uma beleza. E ela tem um cheiro gostoso, tem, que é a flor, né? Dá uma sombra que... Olha, nossa, que linda as raízes dela, né? É. Bonita, né? Parece umas cobras. Essa aqui nasceu no café. Passarinho que trouxe. Então, alguém já. Será que nos chama de café bravo? Já ouviu falar, não? Então, é, eu já ouvi falar nisso também. Esse nome também? É, já ouvi falar. Já ouvi todo alguém chamar. Nossa. Ô, seu Tião, todo lugar que a gente vem aqui, que a gente olha, é bonito aqui, né? Então, aqui o senhor tá vendo embaixo ali. Ah. Lá embaixo é onde que tá uma árvore da Ponte Verde, da Ponta Verde, que é lá, uma taiuveira. Ali tem uma nascente de água ali, que é o mundo ali. Da Ponta Verde? É, e ali tem um baixadão, a gente não vê. Aonde está aparecendo essas árvores pretas, no rumo da vaca. Ah, no rumo da vaca. Da vaca, tem umas árvores pretas lá, né? Uhum. Então, para baixo daquela árvore lá, lá tem um buto, um baixadão, lá tem um nascente de água que é o mundo. Sei. É, isso aí é 100 anos atrás, tinha casinha lá, sabe, de morador lá. O senhor falou da taiuveira. Eu lembro que o pessoal da roça falava assim, que quando tinha dor de dente... Pegava o leite da taiuveira, colocava no dente. Você já ouviu falar isso? Já ouvi falar. Ou você nunca fez? É, eu nunca fiz. Porque diz que mata a raiz, né? É. E acaba o dente, acaba a dor, mas acaba o dente também. Eu falasse que estoura o dente com o tempo. É. Esse aí eu lembro do tempo que o meu avô falava isso aí. Olha lá, aquela outra árvore lá é da mesma dessa aqui. Olha como ela dá bonita aqui. Mas que árvore que é essa aí? É, ó. Ah, aquela que o senhor falou que é espeteiro. É, dá pra construir uma casa aqui pra baixo, né? Dá, fica lá de baixo, é só, né? Fica protegido da estrada. Protegido da estrada e a vista que tem, né? E a vista que tem aqui. Aqui eu penso assim, sabe, que a situação financeira ainda não deu. Então eu sou assim, o dinheiro eu vou gastando naquele que tem mais necessidade. É. Né? E pegar por cima aqui, olha, do jeito que vem da estrada de baixo. Fazer uma outra estrada. Isso, aonde que tem esses dois pés de limão ali que a formiga cortou. Aquilo é limão? É limão. O jeito que a máquina entra lá, ela vem aqui fazer uma terra para nós aqui. Fazer uma terra para nós. Uma hora eu acho que aqui não precisa nem de terraplanagem. Não, só dar só uma fazer a casa em desnível aqui. É. É. Só dar uma limpada no capim, né? É, porque quanto menos mexer, melhor para a terra, né? Isso. Aquele pé de limão ali não é limão vermelho cravo não, né? Onde? Aquele que a formiga comeu. Isso, hein? É limão cravo. É cravo? Mas ele cresceu reto pra cima? É. Ah, não. Aqueles dois de baixo lá é laranjeira. Ah, aqueles é laranjeira. O limão cravo é esse de cima. Cima que tá bom, é. Porque eu nunca vi limão cravo crescer reto assim. É, aquele lá. Olha que pedra linda, né? Ali tem urubu que cria ali direto. Ah, urubu cria ali? Urubu cria, é onde ele tá lá. O senhor já viu o urubuzinho que é pequenininho? Ele é bonito ou não? Ele é amarelinho, assim. Mas ele é bonito. É. Ah, um bichinho bem porco, assim, começa a soltar uma coisa pra boca, assim. Ah, é? E parece que come muita sujeira com... É, eles comem carniça, né? É, então um cheiro muito forte, não deu pra gente beber. Olha lá, aquele lá, limão cravo, olha lá. Aquele ali também é limão cravo, é. E aqui, o que que eu penso, aí, vai dar uma limpada aqui, né? Não, aqui dá uma casa linda. Olha só que... E olha, é protegido de vento por trás, né? E olha só que é que... Olha a vista do vale que tem aqui, gente. Olha lá, não que estão os dois pés de laranjeira, para baixo do pé de limão. Ah. Para baixo do pé de limão, para o lado de cima da árvore.
O jeito que a máquina vem lá, ela abre uma estrada. É, ela abre uma aqui. Estrada que nunca vai ter problema essa estrada. É. Aí olha, protegido atrás da pedra, né? Isso. O cano d'água passa na beira da pedra. A água tá aqui já. Ô seu Tião, onde que vem o vento que é mais forte aqui que domina? O vento que vem mais forte é o que vem de cima. Vem aqui. De lá, né? Vem de cima. E desce grota abaixo. Uhum. Desce grota abaixo. É quando tá mudando o tempo? Tá mudando o tempo. É muito bonito aqui, viu, seu Tião? Eu vou fazer uma imagem aqui com o celular, que eu acho que é bonito aqui. Isso. Ah, é, aqui é Taiveiro também, né? Nossa, mas aqui é cheio de recanto. É, gente, é só andando para conhecer mesmo. É só andando para conhecer. Então, se a pessoa chegar, olhar, chegar na não, porta, fala, nossa... Não representa, não, né? Esse negócio aqui, tá, esse móvel para mim, até tá, não me interessa. É, mas você andando... Mas ele andando, igual o Damar falou, você andando, você vai conhecer. Vai conhecendo. Olha, olha que lindo isso aí, muito gente. Lugar bonito. Tudo é bonito aqui. Olha lá, ali já é do sogro do Giovanni. Lá. Depois da seca. É, depois da seca. Onde está aquele material lá. Mas é muito lindo, gente. Não tem aqui um lugar que você olha que é feio. Agora é época dos urubu criar, não? É. É? É, essa outra arzinha da beira da pedra é da mesma da família da outra. Do espeteiro? É, do espeteiro. Como é que chama o bairro aqui, seu Tião? Aqui é Serra do Uruguai. Serra do quê? Serra do Uruguai. Ah. Aqui já está começando. E ela vai subindo aqui até no bairro dos Coxos. Uhum. Aí tem o bairro dos Coxos e daí virou para a esquerda Mundo Novo. Mundo que Novo. Antigamente era o bairro dos Crioulos. Dos Crioulos? Aqui é o bairro dos Crioulos ali, eu lembro, não tinha estrada, não tinha nada, era trio. Tinha lugar ali no época da chuvarada que a gente passava com o burro atolava. Atolava. Agora hoje abriu tudo a estrada e está cheio de turista ali. Por que chamava o bairro dos Crioulos? Ali só era a maioria ali era tudo negro. Uhum. Era, só via negro ali. No hoje não tem mais. Esses 50 anos atrás a gente só via negro ali. Escuta, aqui é Paraisópolis ou Gonçalves? Paraisópolis. Agora o Mundo Novo lá já é Gonçalves. É Gonçalves. É Gonçalves. Porque eu sei que tem uma turma que foi para São Bento, no bairro do Quilombo, que saiu daqui de Gonçalves. Será que era de lá, do bairro dos Crioulos? Pode ser, né? É, porque ali em Gonçalves... Dona ali, Luzia. Então, ali em Gonçalves, ali é, parece que vai na divisa lá dos Costas. Sei. Os Costas já está Paraisópolis. E ali no Mundo Novo, os Martins está Paraisópolis. E já o Mundo Novo, e saindo aqui no Lambari, já é Gonçalves. Tá. Lá. Vai subir? Não vou subir. Pode procurar o jeitinho. Não, aqui dá, tá fácil. E antes de aparecer essa doença, esse corona aí, né? Ah. As professoras de Paraíso, na época das férias, ela vinha aqui com as crianças, pedir para tirar foto das crianças nas férias, assim, de meio de julho. Mas por quê, será? Não sei. Aqui nessa pedra? É, nessa pedra, ela vinha pedir. Ah, mas porque é muito bonito aqui, né? Não vem mais agora? Não vem, depois que deu essa doença, apareceu essa doença, não... Escuta, isso aqui é, eu chamo jacaré. Como é que o senhor chama? Ô, se eu dá licença, vou atender minha mãe? Oi, mãe. Diga. Tudo bom? Eu não sei como você conseguiu pegar eu que eu tô filmando aqui. Fale. Mas se for importante, você fala. Eu pego e levo pra você, pode deixar. Tchau, beijo. Tchau. Ué, eu pensei que eu tinha desligado o celular. Mas acho que não, esqueci. Ô, seu Tião, eu tô vendo o senhor sentado aí na pedra. Eu tô imaginando assim, fosse eu vinha.
aqui de vez em quando eu queria ficar sozinho, ficar pensando na vida. Porque eu fico mais sozinho aqui. Uhum. Aí sabe o que eu faço? Venho aqui, olha, você vai rezar o terço. É aqui o lugarzinho. Então, aí um dia, né, eu estava sentado ali com o terço na mão, passou um amigo meu ali, cumprimentou eu, e eu segurando o terço na mão. Aí, né, conversando. Ele falou, você está com o terço na mão? Falei, tô. Ei, moça, ainda está nessa ainda? Eu falei, bom, eu vou falar para o senhor. Uma vez a minha avó sempre falava para nós que Deus deixou as vontades livres da pessoa. Cada um faça o que quiser, né? Agora, se o senhor acha que o que eu estou fazendo está errado, eu não sei, mas para mim, eu acho que isso aí para mim é muito importante. E isso aí eu aprendi desde quando eu era pequeno, e eu acho que até hoje não senti vontade de deixar sempre continuar mesmo. Agora o senhor acha que é errado. O senhor reza todo dia um terço? Ah, todo dia. Mas todo tem dia. Um horário certo, não? Ah, rezo. Eu de manhã cedo eu rezo um terço para mim levantar. Ah, é? É. E daí depois, às vezes eu estou sozinho trabalhando, assim, fico pensando assim. Às vezes eu rezo um terço, de tarde eu rezo de novo. E de tanto olhar na Bíblia ali também, aprendi muitas palavras. Muita gente aprendeu lendo a Bíblia. Sem saber ler, mas conhecer a letra ali, né? E aí lembrava das assim, frases, né? Foi dando certo. Esse dia mesmo estava lendo lá, abri a Bíblia, lá estava sozinho sentado lá, ainda estava pensando, estava escrito lá na Bíblia, que a vida nossa é um sopro. A vida nossa é um sopro. Nós temos que pensar muito bem as coisas para fazer, tem que pensar bem as coisas para falar, porque a nossa língua é uma ferramenta, que é uma arma perigosa, que mata a pessoa, destrói. Eu achei um lugarzinho na Bíblia lá que a gente não mata a pessoa só com uma arma, com a língua também, a gente mata ela. É um perigo. Ele falou, e tem coisa que a gente fala com a língua, tem coisa que às vezes a gente vai lá, conversa e recupera tudo de novo. E tem coisa que saiu da boca para fora. É, já causou estrago. Acabou, não tem mais conserto. E pensar bem é verdade mesmo. É verdade. É, e tal, explico lá. Pessoa nunca deve desejar mal para ninguém. O pensamento nunca, também, né? Você pensar bem, fala assim, não, que eu falo lá. Acabou lá para mim, lá deve que se lasque ele. Eu falo assim, tá escrito lá que a gente tem que querer para os outros aquilo que a gente quer para a gente. Desejar o bem para o outro também, né? Desejar o bem para o outro. Se você sabe que aquela pessoa é uma pessoa do mal, não precisa desejar o mal para ele. Ele já está no mal. Ele já está no mal, larga a mão. A gente cuidando da obrigação da gente já está bom demais. É isso aí. Se a pessoa vem e pede uma sugestão para a gente, aí eu acho que é um outro caso. É outra coisa, assim, é verdade. Eu vou falar para você aí, o que você está fazendo, ou você vive fazer, ou você está com ideia de fazer, eu não faço. Uhum. Não faço e nem deve fazer, porque isso aí, além de você destruir a sua vida, você vai destruir a vida da sua família. Isso aí. Não faz isso não, não vai resolver nada. Ô, seu Tião, qual dia que é o seu aniversário? Meu, dia 25 de fevereiro. De fevereiro. Uhum. E outra coisa que eu sempre falei para os meus filhos, que quando a pessoa está com a cabeça quente, não deve de sair resolver problema com a cabeça quente. Ah, mas isso é conhecido, né? Não consegue. Então, dá lembro, tem muita gente, meu tempo de moleque, sempre eu falava, vizinho lá do meu avô, de nós, falava assim, não, eu vou passar, de primeiro lá não falar, não era armazém, nada, era venda. Na venda, né? Venda. Eu vou passar na venda do Antônio ali, vou carcar uma lá e vou acertar com a boca lá hoje. De um jeito do outro. Tá tudo errado, pensa comigo, né? É. Já vai com aquele pensamento tudo errado, né? Já vai esquentado, né? E eu uma vez eu fiz um negócio com o caboclo, na época de 20 mil real. Um gado que eu vendi pra ele. Vendi pra ele com 15 dias, com 15 dias de prazo. Ele falou, dou os 20 mil real, mas você me espera pra mim 15 dias. E outra coisa que meu pai falava, o pagador sendo bom, se você não estiver precisando de dinheiro naquela hora, você pode dar o prazo que o prazo vence. O prazo uma hora vai vencer. E como mas, é que você sabe se o cara é pagador bom, né? Mas tem que saber se a pessoa é de responsabilidade. Não é? E esse um eu confiei nele, porque eu fiz uns três negócios com ele e deu certo. Deu certo, mas no quarto... Quando,
no quarto aí foi um negócio de mais valor. Meu Deus do céu. Eu todo dia eu rezava e pedia para Deus Nosso Senhor me dar paciência para mim não tinha de me dar vontade de fazer uma loucura, certo? É. Falei, meu Deus do céu, se eu der um tiro num homem desse... Estragou a sua vida. Estragou a vida minha, a vida da minha família, e vou gastar muito mais do que esse dinheiro, né? É verdade. E além que com Deus lá... É, para acertar depois vai ficar caro, né? Vai ser um pouco meio difícil. Todo dia eu rezava e pedia para Deus dar paciência para mim. Uhum. Eu ainda pensava bem, falei assim, olha... Se eu fizesse igual aquele povo fazia antigamente, vou passar na venda do Antônio lá, vou carcar uma lá, hoje eu acerto com ele. Era a morte na certa, né? É. Ou ele podia me matar, ou então eu podia matar ele. Alguma tragédia. E o que, que eu ia resolver? Não ia receber nada. Aí que eu não ia receber nada mesmo, né? E graças a Deus eu tive paciência. Demorou, mas veio. E veio pagando uns pouquinhos, pouquinhos, pouquinhos. Tem que ter paciência. Ainda mesmo assim, se fosse para levar na ponta da caneta lá, ainda levei na época. Um prejuízo mais ou menos assim, uns 4 mil reais. Você saiu ganhando de não fazer besteira. Mas graças a Deus, eu fui trabalhando, recuperei muito mais do que. E ele que acabou se falindo e acabou morrendo debaixo de uma carreta lá na Ponte Nova, para baixo de Sapucaimiri. De tanta coisa errada que estava fazendo, vinha vindo, deu a ser perdido no carro, entrou debaixo da traseira de uma carreta lá, que o caixão dele veio lacrado. O senhor Tião, você está falando essas coisas, eu lembrei de televisão. O senhor assiste televisão, não? Eu assisto televisão muito pouco, sabe? Às vezes vejo um jornal lá, que às vezes que eu acho que é alguma coisa que é do bem. É, outras coisas tá falando lá, né? Não. Nem tô. Mas que canal que o senhor liga? Ah, usa mais na Globo. Ali, na Globo. Na Globo ali. Mas não pega a TV Aparecida, Canção Nova? Ah, não. Lá embaixo, lá pegava, mas aqui embaixo aqui não está pegando. Aqui em cima não. Está pegando. Mas o que eu mais assistia lá embaixo era Aparecida, assistia a missa e a Canção Nova. E a Canção Nova. É, sempre gostava de ver aquelas pregações daqueles padres lá. É, porque o senhor não lê, né? É, eu gostava de assistir aquilo lá. Não tem não vai no celular? Não, o celular esse moderno mesmo, nem sei mexer. Não, é só para atender ligação. É só para atender ligação. Que mexe mais com o telefone. É a dona Vera. É, porque ela foi criada aqui perto da cidade, então ela tem Ela tem um pouquinho mais de estudo. Tem um estudo até bom. Tá certo. Aquela menininha com 2 anos, aquela neta já sabe fuçar no celular. Mexe com o dedinho ali, eu vou decidir que faz. Mas não sei, parece que... Uma parece que eu não tenho aquela vocação e outra parece que o estudo também não ajuda. Não ajuda. Não vai. É, mas no, por exemplo, no WhatsApp, o senhor sabe o que é o WhatsApp, né? Que a turma conversa. Isso. Dá para mandar mensagem falada. É. Aquela Vera arruma para mim e eu converso tudo direitinho com a pessoa, né? Mas ela que arruma. É ela que arruma. Mas não é ruim aprender não, viu, seu Tião? Porque quando a gente aprende, a gente mexe com umas partes paradas do cérebro, entendeu? Isso. É que nem se a gente fizesse exercício com um braço, com uma perna que não está usando. A Vera sempre ela pega no telefone lá, muito aqueles vídeos de oração, que assim. Ela sabe que eu gosto aqui lá. Aí ela bota o senhor, né? Põe pra gente ouvir aqui lá. Legal. É, mas eu vou falar a verdade, É que um dia eu estive conversando com o padre no paraíso. Eu não vou dizer que eu sou uma pessoa santa, eu sou um pecador, certo? Mas eu faço de tudo para não errar. Chega de tarde, eu agradeço o meu dia e peço para Deus Nosso Senhor perdão se às vezes daquele que eu errei. Às vezes tem hora, parece que o diabo atenta tanta gente que quer destruir a vida da gente. Às vezes vem até com um pensamento meio ruim na cabeça, né? Mas eu peço para Deus ter dó de mim, me dar paciência para mim, tirar aquilo que não for de Deus, para Ele que me tire da minha frente. E tirar da minha família também. Porque eu tenho dó também quando eu vejo uma pessoa sofrendo. É dureza, né? É, a gente vê os outros passando por provação. E a pessoa, quando ele está sofrendo, eu ainda penso bem, se não tiver uma pessoa de bom coração, para modo de ajudar, eu acho que é a mesma coisa de um carro no atoleiro, né? Se não tiver pessoa de bom coração para ajudar a tirar ali, não consegue. Né? A tendência é afundar mais. Afundar mais, né? É afundar mais. E hoje é o que está tendo mais dificuldade, é de encontrar pessoa de bom coração para ajudar a desatolar a pessoa a mão, né? É isso aí. Eu fico bom de ver, tem tanta gente, tem tanto jeito de ajudar a pessoa, né? Não precisar a pessoa estar passando fome, né? Passando dificuldade. Ele gasta o dinheiro à toa, destruindo aquele dinheiro e às vezes não ajuda o coitadinho. Não ajuda o outro que está do lado ali, né? Que está morrendo de fome, né?
está morrendo de fome, tem bastante. Eu vejo mais ou menos assim, né? Eu não sou uma pessoa estudada, mas eu vejo mesmo esses políticos, né? Antigamente, no meu tempo, esses 50 anos atrás, não tinha, parece que não tinha essa roubaieira desse jeito. Mas a gente não ficava sabendo, viu, seu Tião? Porque agora fica sabendo. Mas, meu Deus do céu, isso aí de primeiro eu estava vendo lá em São Paulo. Agora aconteceu aqui no Paraíso, aqui. Também aqui. O prefeito ali, aliado com pessoa ali, levando esse dinheiro para outro lugar e deixando de fazer tanta coisa que, as obras, que precisa. Tanta coisa de necessidade. A fartura tem, é falta dividir, né? Pois é, esse aí que eu penso bem, escutava também meu avô falar, que as coisas, se a pessoa não tiver boa vontade de fazer, pode ter dinheiro, pode ter tudo, não, ele não vai, faz. Né? Ele vai no lugar errado e não faz aquilo que tem necessidade, né? Como é que pode? Se as coisas fossem mais um pouquinho, mais divididas, eu acho que não tinha tanta fome no nosso mundo. Nem, né? Violência, né? Não tinha violência. Você tem toda a razão. Eu lembro, hoje se a pessoa não tiver 18 anos com os documentos, que não pode trabalhar. Pra você ver, os dois meninos meus ajudavam aqui para a roça. Eu fui arrumar um serviço para eles na cidade. Ah, não pode, enquanto tiver 18 anos, nós não dá serviço, porque se souber como é que der o serviço aqui... Eu também, com 10 anos eu já trabalhava já. Aí o que que fazia? Ajudava nós. É. Ajudava eu na roça, no servicinho, depois do horário da escola, né? E então eles entendem, muito servicinho de roça aqui, que cresceu junto comigo. Um dia era dia de sábado, não tinha aula, estava fazendo cerca lá embaixo, o Pierre, o Paulo, ajudar eu a fazer, fazendo cerca lá. Aí depois, era 11 horas, eu falei assim, o Pierre, ah, por hoje tá bom, vamos embora almoçar, vamos descansar, né? Aí os dois, eu falei, toca as vacas lá pra nós lá, eu vendia leite na casa do entregava na garrafa, sabe? Mas o senhor entregava de charrete, de cavalo? Não, de a pé mesmo, nas casas, no bairro. Ia de a pé? Entregava no bairro lá embaixo, onde eu criei os dois filhos meus, no bairro do Inácio, e depois levava no Ribeirão Vermelho. Sei. Vendia 40 litros de casa em casa, as garrafas de Mas leite. Como que o senhor carregava 40 litros? Piruzinho? Eu pegava e colocava uma sacola forte. Naquela sacola ali, ela ia 10 garrafas, 2 litros. E a outra garrafa, outra sacola. Uma sacola de cada lado. Uma sacola de cada lado. Então, na sacola, pegar na sacola, dói a mão, né? Dói. Então, eu arrumei um pauzinho e pus assim. Segurava no pauzinho para proteger. Para não machucar. Ia de manhã cedo, de casa em casa, entregar debaixo de chuva, né? Aí, teve um homem um dia, todo mês me pagava eu certo. Aí, chegou um mês, ele foi pagar eu... Não pagou. Venceu os 30 dias, recebeu o dinheiro da fábrica e não pagou. Ah, que eu estava contando agora da fábrica. A fábrica eu trabalhei lá nela, lá quase 15 anos. E daí por causa de trabalhar demais, trabalhar direto, me deu um nervoso em mim, né? Porque era serviço repetitivo. Era. E daí serviço, trabalhando direto. Aí saiu uma lei na fábrica, sabe? Que a pessoa tinha que estudar. Porque daí veio umas máquinas modernas, tudo lá, dependia do estudo. Aí quem não tinha estudo ia ser dispensado. Ou então tinha de preferência, tinha escola para estudar. Tinha horário para estudar. Tinha horário para estudar. Aí eu falei, meu Deus do céu, na situação que eu tô, na idade chegou que eu tô. Chegou a hora de estudar, né? Aí agora para mim estudar, eu não vou conseguir, eu vou sair. Aí fiz um acordo, mandou embora. Aí pedi para a moda mandar, falei, então manda eu o embora. O senhor ficou com medo de chegar lá e não conseguir, não foi? Não, eu não vou conseguir aprender mais, não vou conseguir aprender mais, vou perder meu tempo. E o supervisor meu me segurou, eu ainda mais 2 anos, fez proposta de tudo jeito para mim, não queria deixar eu vir embora. Queria deixar embora. Falei, mas eu vou embora, o que eu ganhei aqui, graças a Deus. Já juntou um bom dinheiro. Vai dar para mim, não vou ter aquela renda que eu tinha lá. Você já tinha comprado a terra, não? Já tinha comprado. Primeiro eu tinha construído uma casa de 8 metros, de 8 metros por 10, tudo bem acabado, varandana, tudo embora e roda. Aí o que, que eu fiz? Falei para a Vera, vou vender essa casa e a Vera trabalha na fábrica. Ela ia ficar lá porque ela tinha um estudo. Você fica na fábrica e eu vou vender essa casa e ia render um terreno para mim ir tirando leite, sabe? E daí depois surgiu 2 alqueires meio de terra para vender. Doutor Celso, Tião, você é uma pessoa trabalhador, vou vender, meu pai mandou vender umas terras, vendeu os 2 arqueiros de terra separados para você. Na época mudou o cruzado. Sim. Era em janeiro. Essa terra estava para vender já em antes. Não achava comprador. Aí esses 2 alqueires,
E eu peguei, falei, mas me comprar 20 mil, queria ir lá. Aí peguei, vendi a casa minha por 15 mil, e vendi um lote que o Caverna já tinha comprado na cidade. Enteremos dinheiro e compremos. É. E nesses dois arqueiros fizemos dois contos de casa para nós morar. Nossa, meu sogro ficou brabo. Falei, nossa, vixe, ô Vera, onde que eu tinha outra cabeça? Vender a casa, comprar dois arqueiros de terra. Onde que tá com a cabeça? Casa não se vende. Falei, mas se Deus quiser vai dar certo. Olha, esses dois alqueiros e meio de terra, sabe por quanto foi vendido? Foi vendido por 600 mil real. Esses 600 mil real, eu comprei quatro alqueiros ali, olha, por 500 embaixo ali. Vendi 2,5 por 600 e comprei quatro então, alqueiros, muito, bem, né? Muito mais terra, é. Ainda sobrou 100 mil. Oi. Esse 100 mil eu peguei e dei pro menino meu enterar para ele comprar uma casa. Agora farto o outro me ajudar a comprar uma casa. Tá. E esse um veio tudo da casa. É. Eu acho que não foi negócio ruim. Não foi ruim, não. Não foi. Ô, ruim. Tchau, se eu não estivesse aqui entrevistando o senhor, o que, que o senhor estaria fazendo hoje? Hoje? Brincando hoje, com as netinhas? Não, hoje eu ia brincar com eles. Ia brincar? É, hoje eu ia brincar com eles. Porque eu avisei amanhã, só ontem que eu vinha, né? Amanhã eles vão para... Amanhã já vai para a cidade de novo, que amanhã é sexta-feira, é. E amanhã tem aula. E a Sofia não teve aula ontem e hoje, porque ontem ela estava muito resfriada, ela não foi na aula. Ah, por isso que ela não ela foi. Não foi, então ela veio ficar aqui. Uhum. Mas daí é o que o Giovanni falou assim, ó, oh, seu Chico vai lá. Vera, pode ser? A Vera falou assim, e aí? Falei, pode vir, que seja bem-vindo. Seja bem-vindo. Mas que legal, que bom que deu certo. Porque fazia deu certo, tempo que ele tinha me chamado, né? Isso. E aí eu fiquei gripado, eu fiquei um mês gripado. Nossa. Aí eu fiquei enrolando, aí tava aqui do lado, sabe, porque aí mirim, aí deu toque. Meu Deus do céu. Aí eu falei pra Vera, falei, pode vir, se Deus quiser vai dar certo. Falei que Deus Nossa Senhora me ajude, eu, que eu quero receber ele do jeito que eu puder, e vou esperar, quero que ele fique satisfeito, porque eu não, sou assim, eu sabe? Já estou satisfeito, já. Viu? É bom. Eu gosto que a pessoa, eu ficando satisfeito 90%, tá bom, mas ele, eu quero que ele redonde 100%. Mas foi muito bom, seu tio. Às vezes, um dia uma pessoa falou assim, você é bobo, eu quero estar bem, a pessoa ficou bem, não. Eu falei, não, eu prefiro que a pessoa... Que o outro fique bem. Ô, seu tio, mas você sabe, eu venho vindo aqui, ou vinha na estrada, eu falei assim, nossa, eu não conheço ele, não sei como que é a cor da porteira dele. Então, o Giovanni passou sua localização. Isso. E eu não sabia que eu ia encontrar, né? Então, mas eu tenho uma coisa que é a minha intuição, então, que ela fala, vai lá, que é bom. Então, porque o senhor já tinha feito um vídeo com o Giovanni, não tinha? Já fiz. Então, eu vi o senhor falando. Não, ele nem contou nada pra mim, sabe? Ah, ele não contou? Ele conversando comigo e rindo pra caramba, sabe? Ah, ele fez surpresa. Ele fizemos uma boa amizade. Aí eu falei, mas eu filmei aqui, é? Mas falei, tá bom, ué. Falei, ah, Giovanni. Aí ele falou assim, ó, eu tenho um amigo que ele faz vídeo, assim, a gente mas conhece. Mas então ele mentiu pra mim, porque ele falou que o senhor queria que eu viesse aqui. Aí, então, daí... O senhor não falou isso, né? Então, aí ele pegou e falou pra mim assim, se uma pessoa viesse para fazer o vídeo com você, você gostaria? Eu falei assim, ó, seria um prazer, viu? É. Porque... Ah, mas então acho que foi nisso que ele falou. É, às vezes eu falei de um jeito, ele entendeu. Ele entendeu de outro, Eu falei assim, olha, Giovanni, seria um prazer. Eu ia ficar muito feliz se a pessoa viesse aqui, porque eu tinha vontade de contar um pouco da minha vida para a pessoa, mas... Um dia eu falei pra Vera, mas eu tenho vergonha de conversar o com o senhor. Pessoa, tem vergonha? Tenho não vergonha. Parece que tem aí, vergonha aí nenhuma. Aí a Vera falou assim: você tá fingindo que tem vergonha. Eu acho que ela falou certo. Eu procuro conversar com a pessoa o jeito que eu aprendi. É. Sabe por que eu tenho vergonha? Por às vezes eu vou falar assim uma palavra, às vezes fala errado. É. Às vezes dão um errado na palavra, ela fala assim: esquenta a palavra. Se não, falou mas certo, falou. O que eu acho bonito no senhor, parece que o senhor é muito espontâneo. É, o senhor vai falando e o que está sentindo, o que está vendo, então, né? A minha neta, a Sofia, fala assim, nossa, vovô, o senhor tem hora, o senhor tem palavra, o senhor fala até bem certo, mas é por causa do senhor não ter estudo mesmo. Mas tem palavra, o senhor vai falar, o senhor faz tudo não, errado. Quando ela tem fala... que completar a letra. Quando ela fala isso, aí você pergunta, mas como que é o jeito que você sabe? Então, aí ela fala, mas fala, ó, o vô não fala errado, o vô fala diferente então, só. Porque... eu falei pra ela, sabe por quê, Sofia? Que é onde eu fui criado,
O povo lá era pessoa inteligente, mas não tinha estudo, então, sei lá, certo, falava. Mas não é porque tem estudo que fala certo, não. Eu sei de muita gente que tem estudo e não fala direito. Mas eu falo a verdade, fiquei muito contente do senhor ter vindo aqui. E que, né, que espero que o senhor vá embora. Um dia eu estou no 100%. Um dia que tiver um tempo, se passar por aqui, toma as ordens. Eu tenho amigo em Paraisópolis. Se for embora, se se sentiu bem, as portas estão abertas. Muito obrigado. Pode entrar e contar, falando assim: ó, eu estive aí, gostei muito de bater um papo. Eu vou aí tomar um café, vou almoçar. Vocês também, a gente podendo ajudar qualquer coisa. Sim, ué. Nós estamos aí também. E eu vou falar a verdade, eu sempre fui uma pessoa que o que eu pude fazer na minha vida, e eu fiz, é que nem eu falei, tem pessoa que eu fiz de tudo por ele, fiz tudo de... Não sei, parece que eu precisei de uma mão dele, né? E não estava lá, né? Puxa vida, me levei um nome na cara. Mas também não desejei mais para ele nada. E falei, tudo bem, deixa pra lá. A escolha dele, né? Alguns dias comecei a ficar lembrar, falei, puxa vida. Falei, oh meu Deus, me ajuda eu esquecer aquela palavra que a pessoa falou. Não quero lembrar, não. Isso aí. Não quero lembrar. Ô, seu Tião, eu esqueci. O senhor falou que queria contar a sua vida. Tem alguma coisa que eu não perguntei, que ficou faltando pro senhor contar? Porque a vez tem, né? Então, na verdade, eu sei que tem, né? Então, é que na hora, se a gente começa a conversar, né? Vai para um assunto, esbarra para outro, e daqui um pouco escorrega, às vezes ficou alguma, né? Mas, eu lembro o jeito que eu fui criado, desde quando comecei a trabalhar muito cedo demais, a turma faz que serviço. Falei, ó, se serviço matasse, eu já tinha morrido há muito tempo. Eu acho que quem trabalha cedo dá valor pro dinheiro. Eu trabalhei naquele tempo nosso, o meu pai mexia com todo tipo de serviço. Aquela serra de serrar assim, sabe? O senhor já chegou a trabalhar? Trabalhei naquela serra, porque... O senhor trabalhava embaixo ou em cima? Trabalhava embaixo por causa da altura minha, né? Ah. Meu pai trabalhava em cima, meu pai tinha 2 metros de altura, sabe? Quem trabalha em cima é que dá a precisão da coisa, né? De baixo mais é para controlar. É mais para controlar a serra, para a serra descer, para ela descer cortando, né? Tá, mas é mais o peso, né? Não é porque, porque ela desce de rio para baixo, né? Sim. E meu pai sempre deixava a serra tudo afiado, sabe? Então, quando era uma madeira dura, então falava que levantava o corte da serra. Sei. Aí passava o limatão nela. Limatão. Meu pai tinha uma prática, sabe? Tinha que travar também? Tinha que travar. Tem que travar também. Quando o sol quente, assim, punhava a serra lá em dois paus. Ah, para ficar assim, mais mole. Para esquentar. E tinha o horário certo que meu pai ia lá. Puxava os dentes, um tudo para um lado, outro para o outro. Deixava aquilo, olhava assim, parecia um reguinho nos dentes. Aí meu pai legal. Ia com o limatão ali. Quando era uma madeira dura, então passava o limatão para modo o dente dela ficar mais puxado. Mais ainda. Para não ficar aguiado. Aguiado é o quê? Travar? Não, aguiado, para modo não ficar com a ponta muito em pé, para não ficar a mão na madeira. Ah, entendi. Tinha que abrir um rego maior, né? E quando era uma madeira mole, aí passava a lima. Essa lima chata que fala. Tá. Aí o dente ficava nessa posição. Tá certo. É quando ia serrar aquela madeira, pau de vinho, né? Cortava o mato. Pau de vinho é mole, né? É mole. Hoje não pode mexer. É. Porque lá na região onde eu fui criado lá é um clima frio, né? É mais então frio. Lá tinha muito essa pau de vinho. Eles falavam vinheira. Vinheira. Ela dá que nem eucalipto. Pau dessa grossura, assim, mais ou menos 30 metros de altura. Isso aí cortava para fazer tábua para janela? Fazer tábua. Fazer tábua para porta. Para porta, janela. Para janela, fazer tábua de curral. Tábua de curral. De curral, essas coisas. Vinhadeira. Isso. E tinha outra, como é que é? A pindaíva, que eles falaram que era... A pindaíva também, não conheço. Não, ela é uma madeira também, igual o calipe. Uhum. Dessa grossura e dá aquela varona, só dá aquela copada em cima do mato. Não é mastreiro, João de Oliveira? Pode ser. Eu acho que não. Que usava para fazer massa São João. Não, não é não, essa. Essa uma é só dar tora mesmo, para serrar mesmo. Jacatirão, o senhor conhece? Não. Jacatirão, não conheço. Não conhece também. Uma buta de uma. Dava essa grossura assim. Essa pindaíba que você está falando. Dá mais ou menos 30 metros de altura. E ela, só tem, sabe? Copa lá em cima? Só tem a copa. Aí o que que fazia? Daí a gente derrubava tudo no machado. Sei. Aí cortava as toras de 3 metros. E aí tirava as tábuas. Meu pai lavrava ela com machado.
tudo lavrado no machado. Ah, lavrava? É, para quadrejar ela. E daí colocava ela nos taleiros. Sei. Aí depois tinha a linha, eu usava esse barro preto. A linha... A linha era com barro preto. Sujava ela do barro preto, para dar marca, para marcar as tábuas, assim, tudo de 3 centímetros. Olha! Fazia os piquinhos, tudo separado certinho no metro, colocava o metro na cabeça da tora, né? Uhum. Marcava assim, dava um fio no meio, cortava ela no meio na serra, tirava aqueles dutos, aquele pranchão, ela dava 50 centímetros de altura, assim. Olha! Aí derrubava aqueles pranchão, aí aqueles pranchão colocava um metro ali, travei, tirava, marcava o canivete de 3 em 3 centímetros. Fazia o piquinho ali, esticava a linha, meu pai tinha uma prática, batia tudo ali, ficava tudo listrado ali. A linha era de algodão, certo? É, né? Aí, não, de barbante de saco. Barbante de saco. Barbante de saco. Aí depois, com o tempo, meu pai comprou na cidade uma linha de própria. De nylon, deve ser, né? Aí tombava aquela tora, aquele pranchão, aí era no prumo, sabe? No outro parte, punhava o prumo aqui, eu ia certinho por baixo aqui, enxergar a linha, fazia o piquinho lá em cima, lá. Picava tudo, aí ia bater a linha, era uma mão de obra que nossa. Era. E depois ia serrar. Meu pai trepava em cima e punhava lá. Ô, seu Tião, o acabamento disso ficava com a marca dos dentes às vezes? Não, ficava ela ficava lisinho, né? Bem 100% não ficava. É. Mas daí tinha o cipio, né? O cipio, terminava no cipio. Isso, aí trabalhava no cipio quando era fazer porta, janela. Pra tirar essa irregularidade. É, fazer mesa assim em casa. Era uma mão de obra que... O senhor viu, chegou a ver janela que era feita sem prego? Então, daí saiu, meu pai veio em Paraíso, comprou uma peça, falar de juntor, ela era quase tipo cipio. Ela tinha um ferrinho assim, que daí passava na tábua. A tábua fazia o rego. Fazia o reguinho e no outro lado ela cortava dos dois lados. Ah, assim, era macho e fêmea. E daí ela encaixava as tábuas. Entendi. E punhava lá e pregava, mas ficava uma beleza, que legal. Viu? Fazia a mesa todinha. Aí já ficou um serviço mais 100%, que de primeira era só encostado uma tábua na outra. É, às vezes dava o vão, né? É, dava uma frestinha. Dava uma frestinha, que lá entrava vento na janela, entrava chuva. No tempo do frio, que é mais seco, dava fresta. Batia chuva de vento, entrava chuva pra dentro. Olha, mas... ver hoje. Hoje vai lá naquela oficina lá, né? Aquelas mesas lá, sorta a tora lá, né? No instantinho. Tira as tábuas da gossurinha que queira, né? Chega com tudo acabamento. Vizinho, tudo um acabamento. Oh, meu Deus. Escuta, vocês não tinham energia elétrica em casa? Tinha nada. Era lá, lamparina? Era lamparina. Querosene. É, lamparina e querosene. No outro dia cedo passava bom assim, nariz tudo preto. Assim, saía tudo preto. E não fazia mal, né? Uhum. Meu pai comprava aquelas latas de querosene e era 18 litros Sim. de querosene, levava no cargueiro, comprava lá em Consolação. Durava quanto tempo isso aí, será? Ah, eu não tenho lembro. Não tem essa base, não. Era de acordo com que usava. Talvez usava mais. Aí daí depois meu avô sentou uma usina numa água lá na casa dele. Mas uma lampinha que eu olhava, não sei, até era vermelho, tão fraquinho que era. O senhor conhece o seu Gerzoni? Que ele é lá de... eu não sei se é de Ouros. Ele fez uma usina, ele nunca pagou conta de energia elétrica, porque tudo ele faz assim na água, gerador. Aí daí depois, aí passou uns tempos, teve um homem lá em Consolação, lá, que foi em São Paulo, trouxe rádio para vender. Oi. Mas rádio, aqui o tamanho do rádio, era 6 pilhas. O radião desse tamanho. É. Meu pai comprou um rádio desse. Levou lá, né? Ficou um bambu lá, outro bambu lá, esticou um fio. Aquele rádio tinha esse tamanho assim, essa altura assim, 6 pilhas, colocava por trás. Chegava de domingo lá, nossa casa era cheia de gente, sim. Pra escutar. Ficava tudo assim, sentado, lá, escutando aquelas modas de viola lá. O seu Tião, não teve nenhum que foi ali atrás do rádio para ver onde que estava escondido? Nossa, para ver quem era que estava cantando? Assim, nossa, vis, mas como é que pode? Será que vem no fio? Assim? Vem no fio. Que coisa interessante, é coisa do outro mundo. É. Aquele buta, aquele radião. Aí depois já veio uns radinhos mais modernos. Mais pequenininho, né? Mais pequenininho. Aí daí depois, nessa luz lá do meu avô lá, melhorou um pouquinho. Meu avô também vai em Cambuí lá, compra uma televisão lá. Nossa. Tinha esse tamanho assim. Preto e branco. O meu avô, nossa, viu, meu avô era meio sistemático. Meu avô, como até marqueirense,
De tanta gente que ia lá para Moura de Ver a televisão. Arrumou para... marquerias com o quê? Com a mulher dele? Não, com pessoa que tá indo lá, não dá cego para ele, queria ver a televisão. Olhar lá no curral do meu avô, tava cheio de gente, tava que nem boi lá, todo mundo queria ver a televisão. Meu Deus do céu, que jeito que era as coisas. O que o senhor achou a primeira vez que o senhor viu a televisão, o rádio? O senhor não ficou meio assustado? Nossa, mas eu também pensei, falei, meu Deus do céu, como é que pode? Na onde será que esse povo está cantando? A gente fica aqui na cabeça, né? Dá trabalho para conformar, né? A gente só via cavalo. Tinha uma festinha assim na roça, tinha festa meio direto, né? Jogo de futebol, essas coisas. A gente ia lá, vinha assim mais ou menos 40, 50 cavalos amarrados. Era a condução que o povo tinha, né? Sim. O povo reclamava da vida. Eu falei, depois que começou a ir as luzes para as roças, aí todo mundo já teve um radinho, teve uma televisão, né? Falei, hoje a gente vai na roça hoje, para esse lugar onde eu fui criado. Chega lá de longe, a gente vê um carro, dois carros estacionados na casa, casinha de tijolo, tudo bem cobertinho. E o povo olhando pro celular. E o povo olhando pro celular e reclamando da vida. E reclamando da vida, né? Chega de tarde, acende as casas tudo iluminado. É muito difícil lá onde eu fui criado, que a gente vai lá, que a gente não vê casa lá. Tem caboclo lá que tem até carro zero lá dentro, encostado na casa lá, e reclama da vida. Meu primo teve aqui, ele aposentou lá em São Paulo, ele tem um sítio lá perto da Embratel, sabe que ele comprou. Então, fala a verdade, o prefeito lá de Córrego Bom Jesus não faz nada para nós lá. Falei, ô Mirto, o que é isso? Você lembra aquele tempo nosso, que lá na Embratel, lá para descer, era trio, assim, olha. Descia só cargueiro lá. Você vê hoje o estradão, encontra dois caminhão lá. E passa. E passa, pessoal, como que tá ruim. É. Aí pegou e ficou quieto. Falei, você vê que naquelas casinhas, era tudo casinha de barro. Hoje lá é tudo, umas casas até 100%, tudo de tijolo, tudo bem cobertinho. O povo nunca tá satisfeito, né? É, um carro encostado na garaginha dele lá, para você ver. Primeiro, todo mundo de a pé. Ô, tchau, mas sabe o que é mesmo? Precisou o senhor falar pra ele, né? Eu falei, uai, bem pra você ver só. Não sei por que o povo hoje reclama tanto e não vê tanta coisa boa que já reclama aconteceu. Reclama porque não olha no bom que tem. Fica querendo sempre mais, então, porque acha que o dele é pouco. É, sim. Eu falei, graças a Deus, tô feliz que eu tenho. Graças a Deus, tenho uma mulher que me respeita e eu... E eu também respeito, faço de tudo para ela, que eu posso fazer. Tenho dois filhos maravilhosos, graças a Deus, do jeito que eu pedi para Deus. Dois filhos meus não têm vício de beber, de usar essas drogas, essas coisas, de ficar perdendo tempo. Sempre, graças a Deus, sempre só me deu alegria. Às vezes, enquanto a pessoa fala assim, nossa, tio, eu não sabia que o Paulo era filho seu, que pessoa maravilhosa. Não é bom pra isso? É uma boa escutar isso, né? Como que eu vou reclamar da minha vida, né? É isso aí. Eu tinha que reclamar, falar assim, ontem eu vi seu filho, ontem fazendo isso assim, né? Vi a polícia ontem, tava de zóio nele. Aí eu ia ficar triste, né? Com certeza. Agradeço a Deus. Desde o começo eu tô pra perguntar pro senhor, mas é que o senhor fala bem, né? E aí é difícil encaixar a pergunta. Por que o senhor não usa chapéu? Não, eu uso chapéu. Cadê ele, então? Ele tá em casa lá. Esqueceu? Esqueci lá. É porque... Hoje que era pra você ficar bonito o chapéu? Então, tá lá, tem lá o chapéuzinho meu de paia. Não, porque sabe? O senhor tem a pele branca, não, não presta ficar tomando muito sol direto, então, né? O médico já deve ter falado, né? E ando muito descalço, sabe? O senhor gosta de andar descalço? Muito descalço. Às vezes só ando assim, de tanta velha fala pra mim, ando pro meio de pasto, assim, eu tudo ia descalço. Ficar bonito o senhor andando descalço. Eu acho legal. Descalço. O doutor Arlindo mesmo, de que chegou aqui com o Mário Justo aqui, eu tava descalço, tava com o pé cheio de barro. Que, andar descalço é saúde, eu acho. Uai, eu tirei leite ali naquele lugar ali, tirei leite na minha ali pra vida, cima da casa, né? Aonde que eu desmanchei o curral lá. Sei. Então chegava na época de outubro, novembro, dezembro, janeiro, chovia mesmo. Virava aquele barro na porteira do curral lá, que a vaca até atolava pra sair de lá. Então, por causa da minha força ser pouco, então finquei três pau, pus uma tabuinha em cima e deixava o latão em cima. Então tirava o leite e já despejava. Já era na altura de chegar e pôr. Já era na altura, certo. Pra moed não poder erguer. Quantas vezes não ia saindo de bota ali, chovendo ali, pisasse, a bota atolava. E a bota fica, melhor andar descalço, né? Ficava aí, embora descalço, pisando, né? É. Então, o rapaz, o filho do motorista leiteiro, falou assim, nossa, pai, tio, vai ficar doente, chovendo, eu ensopo de molhado da chuva.
E lá, o tchão já é da natureza. Mas então, mesmo, a corpo acostuma, né? Ele já acostumou isso aí. É. Aí eu trazia um parede de roupa seco e uma toalha. E ali, não, onde que está o carro lá estacionado, tinha uma casinha com Brasilite lá, é. Guardava as coisas lá dentro. Aí depois que eu levava o latão lá, e no ponto lá, deixava lá, eu vinha, entrava ali, era eu sozinho mesmo. Tomava um banho. Tirava a roupa, tomava um banho, enxugava bem, vestia aquela roupa de chutinho e calçava, pronto. Aí pegava o guarda-chuva e ia esperar o leiteiro. Aí entregava o leite. Ah, o senhor tinha que ficar do lado do latão? Tinha que ficar. Não podia deixar sozinho lá, não? É, porque não sabia, o leiteiro passava rápido ali, né? Então eu já entregava o leite para ele, já pegava o latão, vinha para dentro, lavava o latão, descia embora, lá embaixo. Aí chegava lá embaixo, lá, deitava um pouco de costa no papelão lá, descansava um pouco, aí almoçava, era mais ou menos meio-dia, subia. Aí eu só descia embora, ao que estava escurecendo. Olha. Mais de 20 anos. 20 anos esse batidão. E para mim subir quando estava chovendo muito, a Vera fez uma carça para mim de plástico. Sei. Pegava, vestia a carça. Para não molhar. Para não molhar muito, vestia a camisa em cima. Então, isso aí não era um dia nem dois. A Vera sempre levantava com o dia escuro para fazer um café para os dois meninos tomar, para ir para a escola, sabe? Que tinha o horário do ônibus da escola. Ah, passar. As suas crianças estavam em casa, na então. Escola, era de menor. Aí a Vera ia lá no quarto e falava assim, tchau do céu, mas tá despejando chuva. Mas tá chuva. Eu falei, fazer o quê, velho? Tem que ir, né? Porque eu dependia daquele dinheiro para nós sobreviver, né? Pagar as contas, pagar a escola. Daí depois saiu aquele negócio de uma casa ali no Paraíso ali, que dava aula de como é que é? De computador, sabe? Negócio de computação, sei, sabe? Sei. Aí pôs os dois meninos meus lá. Eles aprenderam. Levaram, aprenderam, mexer com o computador, tudo lá. E daí depois, já logo também mexeram com o telefone, né? Ah. Aí daí depois passou uns tempos, aí um dia o Pierre tava com... Ah, o Pierre tava com 12 anos. É, um chama Pierre e o outro? Paulo. Paulo. Aí o Pierre um dia falou assim, ô pai, vai ter curso de... Vai ter aula de tech, de como é que é? Técnica informática? Não, como é que é? Escola de eletromecânico. Sei. Eletromecânico. Eu falei, Pierre, mas como que funciona isso? O Pierre falou assim, pai, só que é pago, R$100 por mês. Por exemplo, se fosse hoje, era R$1.000. Ah, não é barato, não. Era 100 conto naquele tempo, mas 100 conto era um dinheirão. É 100 conto por mês. Nossa, é caro? É. Não, é 100 conto, parece que é a matrícula, não sei como é lá. E uso material. É lá em Paraíso? Em Paraíso. Aí ele falou assim, pai, se eu pudesse, se eu pudesse trabalhar, eu ganhava o dinheiro, eu estudava. Falei, Pierre, você quer estudar? E eu quero, pai. Falei, Pierre, então você vai lá e você pode fazer a matrícula, que eu tenho fé em Deus, Nossa Senhora, que eu vou pagar para você essas aulas. Aí... Ele foi. Chegou, deu dinheiro, foi lá, fez a matrícula e continuou indo na aula. Ele ia de noite, ele ia no carro 5 horas, no circular 5 horas que passava, e ó que ele saía da aula 11 horas da noite, eu entrava no Fusca e ia lá buscar ele. Nossa. Desse jeito. E se eu acordava que hora para tirar o leite? Eu saí de carro, tudo dia de escuro. 5 horas. Eu subia essa estrada com escuro, escuro. Para mim vir tirar o leite. E assim foi a minha vida. Aí quando foi no outro ano, aí o Paulo é mais novo do que ele um ano, aí o Paulo queria fazer, como é que é? Tech segurança. Sei, que é o que ele trabalha hoje. É, mas só que o do Paulo, ele não pagava a escola, ele tinha ganhado para ele estudar. Ah, uma bolsa. Mas tinha os material para pagar os material e tinha que buscar ele também 11 horas da noite. Aí eu ia buscar ele e o Pierre. E depois pegava o outro. É, eu falei, Paulo, você pode ir que eu pago o material para você. Que eu tenho fé em Deus, Nossa Senhora, que eu vou conseguir esse dinheiro. Olha, eu cheguei ali, bezerro mamando, 10 bezerros mamando ali. E antes de desmamar, eu já trazia o comprador de confiança. Eu acho que a dona Vera tá chamando ali, não é não? É, tá chamando. Vamos lá que eu... Aí sabe o que eu fazia? Trazia o comprador de confiança. Vendi os bezerros para ir mamando, daqui 30 dias o senhor pode vir buscar para pegar o dinheiro para pagar as contas.
Nunca fiquei devendo nada. Que graças bom, né? Graças a Deus, consegui dar esse estudo. Se eu tiver devendo, eu não durmo direito, não. Mas até conseguir pagar. Isso aqui é jacaré, né? Isso aí é jacaré. Vamos ver o senhor descendo aqui. Mas eu vou falar pro senhor. A pessoa tem que ter coragem, tem que ter boa vontade. Tem muita gente que fala para mim, senhor do céu, não sei como é que você conseguiu isso. Eu falei, mas sabe o que que é? É porque eu sou fraquinho, mas Deus é forte, Deus me deu força para mim. Porque quando eu ia fazer, fazer coisa que eu... Eu fiquei. É, foi isso. Deu certo? Deu certo, deu certo. Bem. Tá bom. Estamos vivos. Então, é que eu sempre falo, a gente tem que tomar cuidado para modo de não estragar o material. Mas se perder o material, o importante é a vida. É a saúde, é isso aí. A gente consegue comprar de novo. É isso mesmo. Um dia uma pessoa falou mesmo, falou assim, nossa, tio, como que você conseguiu adquirir essas propriedades, assim, tudo honestamente? Como que você conseguiu? Eu falei assim, olha, uma vez quando eu comprei aqui, um amigo meu pegou e falou, nossa, tio, mas é que você arrumou dinheiro para você comprar lá. Eu falei assim, olha, só você acompanhar eu, não precisa mais um mês. Você vai ver onde me acompanha que foi, né? Eu, pra você ver só de onde que é que eu tirei esse dinheiro. É isso aí. Nunca mais me mexeu com isso. Arrumado, mas arrumado pra nós, mas eu vejo pra eles não, né? O que essa fez de almoço pra nós, Ana Bela? Arroz, feijão, macarrão, franguinho. Franguinho? É frango. É supermercado. Mas tá bom, a gente come com o meu gosto também. E abóbora? Abóbora. O que é aqui é seus é abóbora, né? É porque o seu tio falou que você plantou abóbora. É, faz. Ah, as abóbora, vou mostrar lá. Ô, gente, vocês vão se servir, né? Porque eu vou comer depois. Olha o tamanho da abóbora, mas gente. Já mataram ela. Já mataram. Não mataram, cortaram um pedaço, né? Cortaram a cabeça. Olha só. Isso aí deve pesar o quê? Uns 20 quilos? Ah, pesa mais. Pra mais, né? Pesa mais. É. Olha o tamanho da abóbora, gente. Que linda. E hoje eu fiz abóbora na beira. Abóbora com sal e abóbora com doce. Ah, é? Doce vai também? Ter sobremesa, então. Beleza. Eu quero filmar a turma fazendo prato. Ô, Giovanni, vai lá, tira lá, quer filmar. Você... É, tiro seis porque eu quero filmar. Não, eu quero ver. Eu quero fazer o prato, eu quero ver fazendo prato. Ah, é? Vai pra escola dela. A Sofia vai pra escola hoje? Vai. Então eu tenho que. Só pra mostrar, porque é bonito o prato. Os outros ficam com água na boca. Não fica? Fica. Você é a prova, né? O seu tio, você nunca mexeu com planta aqui? Com roça? Não. Só abóbora mesmo. Abóbora. Que não dá trabalho, né? Que abóbora trabalho. Não dá trabalho, ó. Tô sabendo. Não dá pra comer, né? Abóbora, banana e limão que não dá trabalho. E a pitaia que o senhor não sabia também, né? A pitaia cresce lá, não sei. Dá sozinho. Ela. Mas tem umas outras, ora pronobis também. Agora se plantar o milho, plantar o feijão, daí eu tenho que... Aí você tem que trabalhar, né? Tem que trabalhar, daí vou aumentar mais serviço. Tá bom. Quase já não trabalha, né, tio? Já quase não trabalha. Talher. Esse dia eu comecei a trabalhar e hoje fiz já também. Vou filmar o seu prato ali, né? 60. Colorida. Exato. Não tem carne. Não tem carne. Ah, você não come carne. É, não como. O Giovanni também? Não, eu como. Ah, o Giovanni é da outra tribo. Só não come em casa. Em casa é só ovo. É, mas eu também. Eu como fora. É verdade, é. Não cozinho carne não, só ovo. Mais fácil. Pois é. Será que eu vou ficar no meio do caminho aqui? É, mas é. Ô, seu Tião, eu pensei que nós já tínhamos terminado, mas o senhor falou que o senhor teve... A dona Vera falou que o senhor teve um armazém. É, teve uma venda. Era venda ou armazém? Já era armazém, né? Já chamava armazém, né, Sérgio?
Conta como é que foi essa história, quando que foi isso? Ui, eu sou meio ruim na cabeça pra lembrar agora. Mas você já era casado com ela? Não, ainda era sorteiro. Era sorteiro. É, eu fiz uma sociedade. E a sociedade, a pessoa não foi honesta comigo. É. Eu trabalhava e ele gastava. Aí no fim tinha que parar. E eu, na minha consciência, então confiava na pessoa, né? Mas e na Bíblia mesmo já está escrito, né? Maldito o homem que confia no outro. Aí você sentiu na pele isso, né? A gente tem que confiar em Deus. O homem é que a gente tem que confiar nele, confiar e desconfiar. E foi o que aconteceu comigo, aí. Eu confiava. E no fim, quando eu vi, meu Deus do céu, o primeiro ano foi que é uma beleza. E daí depois, quando ele ficava no mês que ele ficava, é só vendia e gastava o dinheiro. Aí não adianta nada, por exemplo, chegou no 30 dias. Se eu tive um salário que eu ganhei, se eu investir aquele salário, ele vai aumentar, né? Agora, se eu pegar aquele salário e gastei ele, aí daqui um pouco eu vou passar a gastar o capital, né? Aí tem que parar, porque isso aí não tem... E demorou quanto tempo para você perceber isso aí? Ah, foi um ano. Um ano? Foi um ano. Aí que eu vi que o negócio não estava acabando o estoque lá, eu falei, meu Deus do céu, para onde está indo esse dinheiro? Aí resolvi parar. Aí parou. Aí parei. Deparou e deu tchau para ele e acabou a história. Parei, acertei e larguei, irmão. Porque não adianta nada aquele tá, né? A gente na boa fé e o outro na má fé, não, não tem que jeito. O que vocês vendiam lá no armazém? Ah, lá, né, vendia de tudo. Feijão, arroz, vendia o óleo, vendia farinha de milho, farinha de trigo, vendia por vinho. Querosene, sal. Querosene, é o que mais pólvora, vendia. Ah, o que mais vendia era querosene. Mais vendia querosene, viu? O povo acendia lamparina pra caramba, eu acho que dormia no claro, gastava muita querosene lá. E pólvora vendia, não? Pólvora? Não. Pólvora não. Já não, a turma já, não tava caçando não, mais? Já não tava caçando mais, não vendia. Não. Vendia ferradura, ferrava animais lá, direto lá. Você vendia aqueles vinhos de laranja, você lembra desse vinho de laranja, não? Não, vendia esse vinho. Vinho comum, sangue de boi. Vendia o vinho comum. Cachaça, então, vendia pra caramba. Vendia pra caramba. Nossa, mas você vendia no balcão, assim, a cachaça? Vendia no balcão. Mas não dava trabalho, não? Ah, começou a dar trabalho. Você também um pouco me desanimou, sabe por quê? Porque eu senti que ele destruindo a vinda daquela pessoa. Não é verdade? E eu achei que aquele era um dinheiro margando. A gente tá pegando, porque a pessoa, quando ele começa a beber, porque tem gente que é controlado, né? Ele toma lá um golinho, pronto, acabou. E tem o outro que encosta ali no barcão, como eu tava falando pro verso de... Tá cambeteando, gasta o último tostão. Meu Deus do céu, às vezes aquele dinheiro servia pra comprar um alimento, pra uma criança, tá tirando da, né? da tô comida. Tirando da mão dele. Isso aí foi me cortando meu coração também. Ainda pensei um dia na minha vida, se um dia eu fosse trabalhar num comércio, negócio de bebida, eu não vendia. Porque... Quando tem duas, três pessoas que sabem beber, tudo bem, mas tem o outro que bebe pra morrer. E ainda fica dando trabalho, né? Bebe pra morrer, ainda fica dando trabalho. Acabou que não tá aguentando, escorando a parede. Ah, vou embora que eu não aguento mais. Que não tá nem podendo falar mais, né? Ia até na porta, dava um cambetão, caía, levantar, afirmava lá, vinha de gatinho aqui, dá mais um agora. Essa é a saideira agora. Bebi ali, saí dele, ficava ali até tarde da noite, meu Deus do céu. Aí daí foi um dia que eu vi lá os caboclos dando uns empurrão no outro, falei, porque ia ter o caboclo que andava, né? A facona na cintura, era normal, né? Garrucha, revólver, não ia falar, mas uma garrucha sempre tava no bornar, né? Porque eu vi um dia o caboclo dar uma cutucada na barriga do outro com a faca daquela, eu falei, meu Deus do céu, não quero ver desordem que não. E da expôs também já o sócio também me passando. Ajudou a acabar com o negócio. Né? Falei que, olha, e antes que o mar cresça, corte cabeça. Corte cabeça, né? É isso aí. Porque tendo um pouquinho, com aquele pouquinho, é o que nós estávamos falando, tendo um pouquinho a gente pegando com Deus ali, com aquele pouquinho ele vai crescer. Ele cresce. Né? Ele cresce, né? E se bobear, aí aquele pouquinho pode acabar em nada.
Tá certo. Aí eu falei, eu vou sair daqui. Eu tô escutando a dona Vera falar. Vamos contar a sua vida, dona Vera? O que a senhora acha? Vambora? Vamos? Ah, eu não sei nem começar. Não, mas eu sei começar, eu sei perguntar. Só não quer sentar aí? Senta aí, senta aí. Senta aí que nós tá tudo junto aqui. Aqui, ó, se quiser, ó. Que é isso aqui? Tião. Ah, não acredito, isso aqui é... Oh, o armazém dele. Garotão mesmo. É, ó, olha aqui. Mas quem que guardou essas fotos aí? Nossa, parece o Paulo, né? Ah, não parece? É. É, eu achei parecido mesmo, é. Eu quando era novo, gostava muito de torear também, sabe? Do quê? Torear. Ah, torear. É, torear, montar, e até que montava bem, ah, sabe? Montou, ah. Gostava de torear bastante. Teve uma época que até deixei meu cabelão crescer. Tem nas fotos lá. Não, esse aí tá meio comprido mesmo. Deixei, mas naquele tempo devia lá... Devia ser anos 70, 80. É, naquele tempo lá não vi, né? E uma vez lá que eu fui lá em Minhóis, lá no Silvio de Torre, lá. Aí esse pau que nem vinha vir, chegou em Cambuí lá. Eu vi dois caboclos cabelão por aqui. Viu? Falei, ah, vou deixar o meu também crescer. Ah, você gostou, né? É, deixou o cabelão crescer. Mas foi pouco tempo também, peguei e já cortei. Legal. Agora a barba dei tudo a vida, sempre gostei. Baixinho. É. Ô, seu Tião, o senhor dá licença para nós entrevistar a dona Vera? Pode. Pode. Então, com licença. Ô, dona Vera, como que é o nome seu completo? Vera Lúcia dos Santos Rosa. A senhora nasceu onde? Bairro dos Inácios. É Paraisópolis? É. É aqui embaixo. A senhora pode falar a idade ou não? Posso. Fazer 60 já em dezembro. Vai fazer 60. Que dia que é? 5 de dezembro. 5 de dezembro. Ô, dona Vera, como que era a casa da senhora? O que o pai e a mãe faziam? Meu pai trabalhava na roça. Trabalhou de fiscal mais de 30 anos. Ué, na roça? Na roça. Mas peraí, então, mas ele não... Tomava conta do serviço. Ah, tá. Então, tipo, era um administrador, um capataz. E trabalhou, acho que 30 anos ou mais de 30 anos nesse serviço. Mas pra uma fazenda só? Uma fazenda só. É, do que era essa fazenda? Cafezal. Tudo cafezal? Tudo cafezal, só que agora acabou tudo cafezal, não tem mais. Então, cafezal. Tinha muito café aqui. E a minha casa era, como se diz, era, acho que era 4 ou 5 cômodos, mas era tudo pequenininho. Mas era de tijolo? De tijolo. É porque de certo era da fazenda que proporcionava pra não, você. Não, não, essa um é meu pai que comprou esse terreno. Ah, é? É. Então vocês não moravam na fazenda? Não. Ah. E o chão era tijolo. Tijolo que eu não gosto nem de lembrar até hoje. Uma vez eu dei uma facada no dedo. Ai. Saiu bastante sangue. Minha mãe falou assim, não assusta não. Não dá nem uma caneca de sangue ainda. Olhava não dá pra fazer tijolo, achei. Eu falo que isso aí eu não gosto nem de lembrar. Mas quando fala na casa antiga, eu já lembro. Só lembra disso, do dedo. Eu lembro. Meu... Mas a senhora falou que começou a ajudar cedo, né? Comecei a ajudar mas cedo. Mas ajudava no quê? Mas vocês tinham criação? Meu pai tinha, acho que 4 vacas que ele tinha. Ah, tá. Criava porco pra vender, pra ajudar a sustentar, ajudar na casa. Mas quem que cuidava desse? Minha mãe. Ah, a mãe cuidava, porque o pai saía. Não. A vaca não, a vaca era meu pai. Ele cuidava? Nós separávamos o bezerro da vaca na hora que era separar, tudo, mas... Sim. Mexer com a vaca, mas era meu pai. Era o pai. E eu saía à tarde pra buscar a vaca no pasto, pra ficar mais perto, pra ele poder tirar leite cedo. Ah, tá, porque ele tinha horário, né, pra sair, né? Daí, aí ele saía, a gente já tinha que separar a vaca do bezerro também pra... Não. Então, 4 vacas dava bastante em leite, né, quando tava dando todas. Ah, naquele tempo era vaca ruim de leite, era... Ah. Tirava 15 litros, 16... Mas vocês não consumiam, fazia queijo, então? Vendia no cooperativo de São Bento. Ah, vendia no cooperativo, tá certo. Aí com 10 anos eu comecei a trabalhar na roça. Mas qual roça? Dos 6 mesmo? Do Dr. Celso. Trabalhava na fazenda dele. Com panhar café? Panhar café, escolhia café, desbrotava, colocava adubo no café. E de escolher café que a senhora fala, como depois de colhido pegava os grãos que já estava maduro? Tava seco, tava limpo já. Era pra tirar a escolha, o café que tava... Ah, depois de seco. Depois de limpo. Depois de limpo. Aí separava... Que tinha os cafezinhos quebrados, uhum. Aí separava pra poder vender. E ele vendia assim em coco? Ele não, vendia café limpo. Tá, café limpo, mas ele não beneficiava então lá, só pro gasto? Não. Assim? Não, da fazenda era pra vender fora. Eu sei, mas ele não torrava e vendia? Não, vendia café limpo só. Tá certo. E essa casa que vocês moravam, né? Você falou que o chão era tijolo, coberto de telha. É.
Telha. Vocês tinham energia elétrica na casa? Não, na época não. Não tinha no começo. A energia elétrica chegou em 83. Tinha banheiro na casa ou não? Tinha, meu pai fez um banheirinho pra fora. Na tá. beira da casa. Na beira que tinha que sair, assim. É. Era, tinha um vaso pra sentar, tudo, é isso não? Feito de tijolo. Tinha que agachar. O vaso era feito de tijolo. Ah, era feito de tijolo. Ele fez uma alturinha de tijolo, entendi. Mas era muito gostoso aquele tempo. Tinha água dentro da casa, não? Tinha. Chegava água, então chegava uma pia, muito, torneira, tudo certinho. Certinho. Bonitinho, né? E a senhora chegou na escola, dona Vera? Estudei 3 anos. Estudei 3 anos aqui no Ribeirão Vermelho. Sei. E aí fui obrigada a parar de estudar porque não tinha quarta série no pedaço mais perto. Tinha que ir longe. Só na cidade. E era só eu do bairro na época que estava estudando. Ah, aí só a senhora. Fui obrigada a parar de estudar. E a senhora queria ter continuado? Eu queria. Queria. O meu sonho era ter continuado, só que eu não conseguia. Mas o que, que a senhora imagina que a sua vida ia ser se a senhora tivesse estudado? Eu queria ser professora. Ah, eu tava sabendo isso já. Perguntei professora. Já meio desconfiado que era isso. Eu queria ser professora, aí eu não consegui estudar. Eu falava pra minha mãe, eu vou tentar voltar a estudar pra ser freira. Mas apareceu, tchau. Estragou o seu sonho. Mudou meu sonho. Porque vocês tiveram filho mais tarde, né? É. É, então, já ia querer ser freira e aí desviou o caminho, é isso? Aí apareceu na minha vida e pronto. Mas mudou minha cabeça. Como que apareceu? Não foi do nada, né? Teve que encontrar algum lugar, né? Ele morava no bairro dos Rosa. Aí ele veio morar aqui na Serra da Usina. Uhum. Só que veio morar ali, mas passou acho que uns 15 anos ainda pra nós começar a namorar, não? Ou mais. Mas vocês já tinham se conhecido? Já sabia que existia? Não, eu via ele passando na estrada, via ele na cidade. Mas não interessava? Ele tentava conversar comigo, eu não queria. Ah, ele interessou primeiro, então. Aí, quando foi um dia, quando nós começamos a namorar, falaram pra mim assim, você falava que não queria casar, velho, você não acha que é loucura? Se for loucura, vai ser pro resto da vida. Ah. Porque eu não queria casar, agora ele apareceu, virou minha cabeça, que nós vamos viver o resto da vida junto. Então, mas ele tentou, mas teve um momento que ele conseguiu, né? O que foi que interessou nele? O que a senhora gostou nele? Ah, nem sei falar. Não sabe? Quero ver. Olha a carinha dele. O senhor sabe? Ela deve ter falado alguma coisa, né? Ah, não. Quando eu conheci a Bela, eu já estava noivo, já. Ah, o senhor estava noivo de outra, então? Ah. Daí no fim acabei terminando. Você terminou porque? Porque o senhor interessou mais na Vera, dona Vera. É, porque eu falei, nossa, a Vera vai tratar de mim e eu. Mas como o senhor sabia? O senhor já tinha conversado com ela? O senhor sabia? Não, eu conhecia assim de vista. Então, mas como que o senhor ia saber de vista que ela já ia cuidar mais do senhor? Como assim? Ah, mas eu parece que achei, né? Achou? Ela vai cuidar de mim. O senhor sentiu isso? Vai cuidar de mim. E assim? Igual o outro, eu vou ter que trabalhar muito, né? Ah, é? Porque ela era muito gastadeira? É, muito gastadeira. Ah. Mas o filho tinha que trabalhar do mesmo jeito. Não, mas eu acho que você tem que trabalhar para sustentar os filhos, não, né? Não, mãe. Vovó, eu quero pegar o carrinho. Ah, carrinho? Já comei pé. Então que eu fiquei pensando, falei, meu Deus do céu. Agora eu pensei que tinha pegado uma cruz leve, agora peguei uma cruz pesada agora. Agora tem que carregar. Agora carrega, né? Agora tem que carregar, fazer o quê? Então, mas o senhor falou que ela era uma pessoa que parecia que ia cuidar do senhor, que então. O senhor gostou do jeitinho dela, né? Mas ela não falou pro senhor o que, que ela interessou no senhor? Porque ela não falou nada aqui. Não, ela falou pra mim que casando comigo ia dar certo, porque eu ia cuidar bem dela. Ah, também, mesma coisa. Achou que eu ia cuidar bem. É isso mesmo, dona Vera? É verdade. Sentiu isso aí também, né? E aí, como é que foi o namoro de vocês? Naquele tempo era meio diferente, Nós né? começamos a namorar dia 11 de agosto de 91. Nossa, numa festa, você lembra a data? Lembro. Uau. Uma festa de Nossa Senhora Aparecida que teve no Ribeirão Vermelho. Uhum. Eu fui ajudar na festa. Aí ele falou que queria falar comigo. Falei, espera um pouquinho que eu tô trabalhando ali. Depois nós conversamos. Aí nós começamos a namorar dia 11 de agosto na festa de Nossa Senhora Aparecida. Ficamos noivos dia 19 de março de 92. Oi. E casamos dia 20 de junho de 92. Dia 19 de março, dia de São José. É mesmo, tava né? Tava tendo festa em Paraíso. E nós casamos na quinta-feira foi festa de Corpus Christi. Nós casamos no sábado, dia 20 de junho uh-huh. de 92.
Então, mas um namoro? Vocês eram namoro daqui que ficava cada um numa ponta do sofá? Como que era? Era desse jeito mesmo? Agora o buraco da chave, falou. Ah, o buraco da chave. Ai, ai. Nós namoramos 11 meses. Namoramos, mas o dia mais difícil que eu achei foi o dia que foi pedir em casamento. Eu tô achando que você ia falar isso. Meu Deus do céu, hoje que eu fico pensando bem. O senhor ficou nervoso? Não, fiquei nada, tranquilo. Ué, mas por que foi difícil então? Ué, hoje que é que eu penso? Eu falei, meu Deus do céu. O senhor correu risco? Aonde que eu arrumei tanta coragem, né? Coragem. O homem disse que era um perigo. É. O homem, nossa vida, tudo homem famoso. Eu falei, meu Deus do céu. Mas ele aceitou? Aceitou, falei pra ele. Falei pra ele que tinha pedido a filha dele. O senhor falou a verdade? É, se ele aceitava. Ah. Aceito. Aceito. Falei, não, se aceitar, tudo bem. Se aceitar, me acaba do mesmo jeito. Ah, mas tentou, você ia ter que raptar ela. Então, mas ele falou que aceitava, né? É, não mas teve. Mas eu falei assim, não aceito, então se não aceito, então nem caso do mesmo jeito. É, mas ele aceitou, mas ele marcou prazo? Aceitou pra casar? Numa boa. Não. Não marcou prazo? Aceitou numa boa. Então, naquele tempo tinha que fazer um anúncio antes, né? Pra ver se a pessoa era desimpedida, não tinha nenhum problema. Não tinha que fazer isso um mês antes, não era uma coisa assim? Você lembra disso? Não? Que não lembro disso. Não lembro? O senhor não teve que fazer isso aí não, né? Eu sei que eu só digo que fui pedir em casamento. E ele e a mãe da velha, os dois juntos, cheguei tranquilo, numa boa. Você não tomou um golinho antes pra relaxar? Não, não nada, é o que eu falei. Se ele bebesse, eu não casava. Aí que não casava, né? Eu não casava. Sentisse o cheiro, né? E aqui, cheguei de sangue frio mesmo. Sangue frio. O coração tava batendo. Tava batendo. E aqui eu peguei antes e falei assim, coração, fique quietinho. Não bata assim, por favor. Você é tão bonzinho. Aí parou de bater. Aí eu falei. Aí você falou? Falei. Tranquilão de pé, na boa. O senhor vestiu a melhor roupa que o senhor tinha? Que nada. Eu não esquentava muito a cabeça. Não? Não, tinha que estar bem limpinho. Não, só limpo? Não, não, brincadeira. É. É, bem arrumadinho, assim, bem bonitinho, né? Uhum. É. Cheguei, fiquei bem pertinho, assim, nossa, o homem, quando eu vi, eu falo, nossa, tem que aceitar o casamento, porque senão... Mas o senhor tinha, a dona Vera estava junto ali, né? Tava junto, tava todo mundo junto, os quatro. Minha mãe colocou aliança nele. Ah, é? E meu pai colocou aliança em mim. Não, não sabia. Isso era pra noivar, então? É. Olha que legal. Ele pediu casamento, que nós ficamos noivos em março, casamos em junho, né? Aham. Então foi tudo assim. Ele falou pra mim assim, ó... Quando você prepara, que quando eu falar que vou marcar o casamento, é 3 meses o prazo. Viu? Então você já vai fazendo enxoval, vai preparando. Eu falei, dependendo do enxoval, já pode marcar para amanhã, porque enxoval já tem de tudo. Já tem, já tinha pronto? Mas por quê? Só... Eu comecei a fazer enxoval, tinha acho que uns 13 anos. Ah, eu falava pra minha mãe que pra ter enxoval não precisa ser casado. Se tiver uma casa, precisa de tudo, do mesmo jeito. Aham. Então a senhora já estava preparada. Já. Mas a senhora casou com quantos anos então? 28 e meio. 20 e meio? E ele tinha 32, uma coisa assim, né? 28, não, tinha 34. 34 já. Não, 36? Uhum. É, porque era vocês 8 anos mais velho que eu. E como é que foi a festa de casamento? Teve? Não fiz festa, não quis festa. Nada? Fez almoço, teve almoço. Mas um almoço para só... O almoço juntou acho mais de 100 pessoas lá em casa. Ah, então teve um almoço. Teve almoço, mas festa... O que foi? Macarrão com frango, guaraná? Macarrão, frango, guaraná. E esse dia teve cerveja, porque mesmo contra a minha vontade. Contra a sua vontade teve cerveja? Contra minha vontade. Cerveja pra mim, bebida de álcool pra mim. Por que a senhora não gosta de álcool? Eu tenho trauma de bebida. A senhora viu alguma situação ruim? Ver eu não cheguei a ver, mas meu pai falava assim, fulano morreu porque os dois estavam bêbados e um meteu a faca no outro. Sei. E eu via muita briga de primo meu com pai e filho. Sei. É, os filhos brigando com a mãe por causa de bebida. Uhum. Então eu criei trauma, eu falo que eu não aceito de jeito nenhum, não consigo aceitar de jeito nenhum. Eu não faço conta da pessoa beber, certo? Mas eu sinto um pouco o negócio da bebida, porque a bebida destruiu o casamento do meu pai e destruiu o casamento do meu irmão. Meu irmão que, por exemplo, chegou a ganhar 7 salários mínimos por mês, pra você ver só. Não é muito dinheiro, mas 7 salários mínimos pra mim é um dinheirão.
E você só, e mulher trabalhava também, ganhava bem, se envolveu na bebedeira, e uma bebedeira descontrolada. Destruiu o casamento e destruiu com os bens que ele tinha. Então a gente sente um pouco, né? Mas eu não sou contra, não. Porque, por exemplo, a pessoa gosta de beber. Ele tomar, o meu pai, a pessoa tomar um meio copo desse de cachaça, uma vez por outra, não tem problema. Mas é que o negócio tá falando. Agora, a pessoa todo final de semana beber de até ficar com o pescoço mole, destrói a vida dele, destrói o dinheiro dele, o organismo dele vai acabando. Né? Tá certo. Agora, a pessoa quer controlar, toma lá uma cervejinha, ou toma lá um golinho da outra bebida, tudo bem. Mas tem gente que não tem bebida, não tem medida. Não tem medida. E se ele não tiver medida, aí eu falo pra você, daí a vaca vai pro brejo mesmo. A hora que acordar, tá atolado até o pescoço. Ô, dona Vera, esse tempo, né, que a senhora falou que casou com 28 anos e meio, o que que a senhora fazia? A senhora ajudava a mãe em casa? Ajudava, eu trabalhava na fábrica, trabalhei na roça dos 10 aos 16. 16 eu entrei na fábrica, na Ericsson. Ah. Trabalhei até 18, 18 saí da Ericsson. Dia 5 de novembro, quando foi... Uma semana depois eu já estava trabalhando na roça de novo. Na roça? Na roça, não ficava parado. A senhora gostava de trabalhar na roça? Adorava. E hoje? Hoje eu faço pano de prato para vender, faço alguma coisinha de crochê para as netas. É. Mas não trabalho fora. Não. Eu aposentei, eu larguei mão disso. Mas, por exemplo, aqui em Roda, se ela tem um pé de couve, uma cebolinha, não. Por que que só não tem isso? Aqui é muito seco demais e venta muito, não tem... Tem que regar todo dia. Ah, regar todo dia, né? A planta não sai, é difícil pelo vento. Agora que tem essas bananeiras que seguram um pouco. Tá cercando um pouquinho, né? Mas e lá na cidade? A senhora tem casa lá não, também? Não, tem. Ah, tá, porque o seu tio falou que a senhora ficava pouco aqui, que fica cuidando mais das netas. É, cuidar das netas, não. Eu pensei que existia casa lá também, não. Fico na casa do Paulo, cuidando dos meninos. Então a senhora me planta aqui porque é muito difícil aqui. É, e eu não tenho tempo de mexer também, porque fico pra lá e pra cá. Tá. Tem dia que eu vou precisar duas vezes no dia. Exige, né? Então não tem como. Mas que ali agora no tempo. Tem que estar mexendo, né? Cuidando, então não tem. Agora você aguou bem hoje, aí parou dois dias sem aguar, pronto. É, aí já perde a força. E aquelas taiobas, essas coisas assim, caruru, serraia, vocês comiam isso ou não? Ah, comi. Então, porque se trouxer semente, isso aí dá sozinho, né? É. É. Do mesmo jeito que o senhor planta abóbora? Isso. Também, se o senhor jogar uns esterco em volta da casa? Abóbora, joga semente ali no pé do colo ali, você viu as abóbora que dá, tamanho? E dá sem trabalhar. Sem trabalhar. O trabalho que tem é jogar semente e a vez enterrar, porque... É. Viu? Eu gostei desse trabalho, viu? É, bom pra caramba. A abóbora que deu lá, essas grandonas que tá aí... O Paulo teve que trazer para nós, que nós não aguentamos carregar a abóbora. Muito pesado. Tinha maior que essa? Maior que essa. Tava parecendo uma pedra. Eu falei, o Paulo, tem uma bosta, você vai descalar, porque eu falei para você, muito pesado. E o outro que eu já fui proibido também, fazer muita força, sabe? Fazer o necessário só. Agora, né? Depois dessa doença, você tá falando, né? Uma de primeiro, nossa. De primeiro, só meu pegava Deus qualquer Deus coisa. Deus. O senhor nunca teve hérnia? Graças a Deus. Não. É, porque ela veio carregar muito peso e estoura ela. Eu tenho hérnia. Ah, a senhora tem? Tenho, vou ter que cirurgia. Vai ter que fazer. Tô fazendo, começando os exames para fazer a cirurgia. Mas é de carregar peso, alguma coisa ou não? Eu acho que não, é a cirurgia de vesícula que eu fiz. A cirurgia de vesícula pode esperar que parece hérnia, né? Entendi. Ah, não precisa pegar muito peso, não. É porque furou, e eu né? pego peso direto, né? Uhum. Eu pego peso direto, querendo ou não, carrego peso. Carrega neta. Botar a Sofia no colo é pesadinho, né? Sofia, eu nem pego ela, não mais. Não pega mais, pegar. Né? Tá certo. É quase o meu tamanho. Sofia, fui montada a cavalo um dia. Falei, ah, Sofia, não tem jeito. Tá parecendo uma carreta. Aí encostei a égua na pedra. Na pedra, deu no Arthur sozinho. Nossa, só um peso. É pesado. A Maria mesmo já tá pesadinha já pra caramba. É, é a vez que a pessoa tem um osso mais pesado também, né? E fica pesado, né? Maria também, daqui a um ano já não aguenta erguer mais sem dar ego, não. É. Ô, dona Vera, eu vou fazer pergunta também depois pro seu tião. A senhora tá com 60, né? Ele tá com 67. O que que eu sei? Vocês já criaram os filhos, né? Tem os netos que eu sei que vocês estão cuidando. O que que vocês gostariam que acontecesse, assim, uma coisa que ainda quer que realize na vida? Eu queria terminar essa casa aqui...
Pra poder ficar mais sossegadinho um pouquinho. Fica mais fácil pra limpar. É verdade, né? A casa pronta é muito mais fácil de limpar, né? Verdade. Tá certo. Mas e de vender o terreno aqui? A senhora tá gostando dessa ideia? Tô, porque daí se vender aqui, vai fazer outro no outro terreno, né? Aí vai sobrar dinheiro pra fazer, né? Aí já faz uma casa. Eu falei pra ele, daí eu quero a casa acabada. Entrar na casa acabada. Não quero entrar... Só vai entrar acabada, né? Porque... Mas casa não papo as coisas dentro antes de terminar mesmo, né? É, porque senão nunca termina. E depois fica difícil pra mexer. Fica difícil pra dar mexendo, é verdade, né? E o senhor, seu tchão, assim, o que o senhor gostaria de realizar? Porque ela é a casa, porque ela tem que limpar, né? Ah, e o que eu mais queria hoje, sabe o que é? O que, que é? Fale. Ah, é ver o outro filho meu na casa dele, porque ele ainda não tem. Tá certo. Ela falou assim, eu ainda comprei uma casa pro Paulo. Ah, meu Deus do céu. É capaz até de chorar. De ah, é o Paulo, então. É esse que veio aqui, né? Aqui. Tá certo. Que legal. Porque... Não, graças a Deus que ele ganha, dá pra manter. Mas dá pra... não tem a casa mas dele. Mas o aluguel, eu pensei uma coisa, é um dinheiro que vai embora, não volta mais, né? Mas você sabe que eu tô pensando o contrário agora? Eu tô pensando, porque eu ando muito, né? Então eu acho que o aluguel é bem gasto, né? Porque a gente mora, por exemplo, se tiver ruim, você vai pra outra casa, né? É, sim. Não volta mais, né? Mas a vida é hoje. É. Tem que pensar no dia de hoje. É, né? eu penso assim também, não é tão ruim. O aluguel não é tão ruim. A gente tem que dar o dinheiro com alegria também, né? Certo. Que não fica com dó de dar certo. O dinheiro também, né? Ou mas compra, eu entendo o que você está falando. Ou compra uma casa para ele, dá o dinheiro para ele comprar uma casa, ou então compra o terreno, um lote lá, se for e constrói, fazer isso, né? E constrói lá do gosto dele. É, mas se você vender aqui, fica fácil, né? E eu fico feliz pra caramba. É. Porque a minha nora estuda. Ah. Então, para vir para a roça... Fica difícil. Certo. A menina já está na escola. A outra, acho que o ano que vem já entra na escola também. Uhum. Aqui na roça. Tem carro aqui, mas é muito classificoso para estar tá indo em carro, de bardeação, até chegar na escola, né? Sai cedo para poder chegar no horário. Então deixa lá até estudar, pegar uma idade, né? Uhum. Uma criança dessa põe dentro do carro, fica viajando para aqui e para ali até chegar na estrada de judiação, não é? É, a ver não também, né? Porque ela vai brincando com as amiguinhas, né? No carro, né? É o senhor que tá com dó, né? Eu tô com dó. A ver não. Ô, seu Tião, eu queria terminar esse vídeo, eu queria que o senhor sentasse pertinho da dona Vera, ou vocês dois, pra fazer uma foto sua, pra fazer o fim do vídeo. Vamos lá fora? Acho que lá fora é mais bonito que ter uma luz ali, né? Agradecer a vocês. Será onde que... Aonde que dá mais certo? Ali, ó. Lá naquelas bananeiras ali. Eu esqueci do chapéu. Vai de chapéu? Vai de chapéu. Vai de chapéu. Isso, boa. Eu esqueci de usar o chapéu. Bem hoje que vai filmar, ele não botou chapéu. Você acredita? Ô, Juju. Acho que aqui fica bonito. Pode ir a Maria junto também. Vem pra nós tirar fotos, né? Isso. Vamos fazer porque de repente é a capa do vídeo. Olha como essa menina é linda, gente, ó. Que menina mais bonita, meu Deus do céu. Se vocês ficarem mais perto da bananeira, acho que é melhor. Aí mesmo. Pronto. Que jeito, Maria, assim? Dá pra botar ela no colo? Porque pra ficar na altura suas? Olha o peso. Pode carregar? Isso aí, bonito. Pronto. Ou só pode dar um abraço nela ou não? Ah, agora sim! Bonito. Beleza, gente. Obrigado, viu? Obrigado ao almoço, obrigado às entrevistas, foi muito bom. Nós que agradecemos. Eu que agradeço. Depois vocês vão ver no YouTube. Nossa senhora, passei um medo agora de me quebrar. Que isso.